Muito boa noite, amigos! Sejam bem-vindos aqui a mais uma live aqui no canal Rogério Silva Pizza Artesanal. Hoje a gente vai bater muito papo aqui sobre pizza, falar sobre nossas experiências, vamos fazer sorteio, vamos ver vídeo aqui que eu fiz com as fotos e vídeos do pessoal, tá? Muito bacana, cheio de coisas interessantes hoje. Em breve, né, agora com o estúdio praticamente pronto aqui, em breve novas receitas, novos testes, tudo aquilo que vocês gostam de ver, em breve aqui no canal, tá nessa segunda temporada de vídeos, né, já com uma coisa mais elaborada, com uma coisa mais aperfeiçoada. E sempre trazendo coisas também antigas pro pessoal que tá começando agora. Tem muita gente que tá começando agora, que caiu assim, agora nesse mundo da pizza artesanal, da pizza napolitana, e quer começar a entender, né? A gente tem um monte de vídeo lá no começo do canal que são super interessantes, cheios de instruções, de técnicas, de detalhes que são interessantes. Né? Você que está começando agora nesse mundo, convido você a dar uma passeada aí, fazer um tour no nosso canal aqui, que está cheio de vídeos legais, onde você vai aprender a fazer massas,
vários testes de massa para você evoluir as suas técnicas, para você começar a entender como funciona essa atmosfera da pizza artesanal, entender que não é só seguir receita, que tem um monte de processos que precisam ser seguidos, né? E muitas coisas legais, divertidas, pessoal da risada, de uma forma descontraída e simples, tá bom? Muito boa noite a todos, sejam muito bem-vindos aqui a esse canal que é de vocês, tá bom? Vamos dar uma olhadinha aqui nas pessoas que estão aqui agora, aqui ao vivo com a gente, né? Vamos lá, vamos ver aqui quem tá aqui juntinho com a gente aqui agora, vamos lá. Parece que preciso pegar meu óculos, né? Não tem como, né? Qualidade, vamos colocar aqui, ó. Vamos lá. Eu tô aqui com o Marcelo, que tá lhe dando boa noite. Boa noite, Marcelo. Tô aqui com o Juninho de BH. Boa noite a todos e ótima live. Boa noite, Juninho, e boa noite a todos também. A Renata Guimarães, boa noite a todos. O Leandro Fontoura, boa noite. O Anderson Moraes, boa noite. O Caio Carvalho, boa noite. O Edson Garcia, boa noite, mestre. Boa noite, Edson Garcia. Boa noite, meu amigo Carlos aqui de Bauru, presente sempre na área. Rodriane de Londrina, minha querida. Um beijão pra você, seja bem-vindo a mais uma live nossa aqui, tá? Muito boa sorte pra todos vocês hoje. O Nico tá dizendo aqui, ó, boa noite, Rogério, abraço, boa noite, Nico. O Nilson Mantovani, filho, boa noite, mestre, no trabalho ainda, mas já ligado no celular, tamo junto. Bom, bem legal, todos vocês aí presentes. Hoje aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, hoje eu tô tomando aqui uma cachaçinha de leve, só uma bicadinha. Essa cachaçinha aqui foi presente do meu amigo Marquinhos, lá de Pitangueiras, mandou pra mim uma cachaça excelente. Ó, Marquinhos, ó, quase foi toda já, a gente vai tomando de pouquinho em pouquinho aqui, chega uma hora e fala assim, meu, chega em casa, sabe aquela coisa, você fala, vou tomar uma cachaçinha de leve, tá? Mas coisa boa, né? Coisa boa presenteada por um amigo querido, ó. Ó o cheiro disso aqui, é maravilhoso, nada de se embriagar, nada de se intoxicar, nada de acabar com nossos órgãos, nossos organismos, né? Entendeu? Um pouquinho não faz mal pra ninguém. Vamos lá. Chegou aqui mais gente aqui, ó. O Glauco Simões, boa noite, pessoal. Vamos fazer pizza. O Beto Castro, boa noite. O Alexandre Boff, boa noite, professor. Boa noite, Alexandre. O Marcelo Cassella, boa noite. O Gabriel da Cunha, boa noite, Rogério. Boa noite, Gabriel. O Alexandre Calmon, boa noite, Rogério. Boa noite, Alexandre. O Milton Oliveira, Milton. Boa noite, meu amigo. Comprei ontem um Grankio. Será que a entrega será na próxima, na sexta próxima? Vai começar a agonia de novo. Milton. Ô, Milton, é forno, não é pastel, não, cara. Entendeu? Mas o Grankio tem uma produção um pouquinho mais rápida. Não é tão demorado quanto o profissional, amator, que tem processos a mais. Tá bom? Em breve. Em breve tá na mão aí, né? O Milton, esse é o segundo forno dele. Na verdade, o terceiro, né? Ele começou com um Amatori, passou para um Profissionale, agora comprou um Grankio, tá? Roma Pizzas e Massas Artesanais. Opa, chegamos, só aguardando o meu Grankio. Aqui, ó. Marquinho, ó, grande abraço para você, obrigado pelo presente, ó. Sabe aqueles presentes que você realmente desfruta? Isso aqui o Marquinho mandou para mim, eu desfruto, tá? Não sou cachaceiro pinguço, não. Com isso, um monte de gente começou a mandar cachaça pra mim, Marquinhos. Um monte. Eu tô com umas 40 garrafas de cachaça lá. Todo mundo pensa que eu também sou alcoólatra, né? Gente, eu tomo isso aqui, ó. Olha aqui. Quanto tempo que ele mandou, olha aqui, ó. É de tiquim, tiquim. Delícia. A Regina Helena, gorducha feliz. Na área. Boa noite, Regina, querida. Tudo bem? Juninho tá dizendo assim, ó. Essa cachaça aí combina com um torresmo, hein? Meu Deus do céu. O Renato tá dando boa noite. Boa noite, Renato. A Vanessa Mantovani. Boa noite, Rogério. Nosso Grankio faz sucesso aqui na nossa cidade. Amamos ele. Vanessa, se você soubesse a minha alegria de ver, né, as pessoas gostando daquilo que eu produzi, que eu fiz, que eu inventei, que eu desenvolvi, isso é impagável, tá? Isso é impagável. E é isso que nos faz, assim, ter mais vontade de fazer cada vez mais, entendeu? E de criar coisas nessa linha pra vocês, tá bom? Sem dúvida nenhuma, é algo feito pra vocês também, tá? Eu vou ser hipócrita que eu... Claro que eu tiro proveito disso, porque eu vendo bastante, eu ganho dinheiro, entendeu? Melhora a minha vida, ajudo outras pessoas, mas também, com certeza, consigo fazer muita gente feliz aí, né? Com o resultado dos nossos equipamentos, tá bom? Beleza? Vamos lá, mais gente aqui falando aqui, ó. Matheus Firmo.
Boa noite, Rogério. Boa noite, pessoal. Beleza? Ó, gente, vamos lá. Eu tenho aqui... Eu fiz um videozinho, né? Que tem aqui fotos e vídeos que as pessoas fizeram e marcaram. Um ou outro não vai ter, tá? Um ou outro vai ter que mandar um pouco depois que eu editei o videozinho. Mas acho que vai ser legal vocês darem uma olhadinha. Eu vou mandar aqui pra vocês aqui, ó. Tá bom? Vamos lá, vídeo aqui, ó. Vamos ver. Dá uma olhadinha aí. Olha que legal. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took me, shook me, feeling me, singing. Tô fazendo edição pra vídeo, tá? É só pra... Só serve pra... Pra colocar em... First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been, oh, from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took me, shook me. 13 graus, sonar preto lindão. Tá aí, legal, ó, você viu que legal? Depois eu mostro de novo, vai ter muita gente que vai chegar mais tarde, né? Depois eu mostro de novo pra vocês, tá? Mano, que bacana, que legal, né, que fica esse trabalho. É, não sei se vocês notaram, eu gosto muito dessa interação com o público. Vira e mexe, eu faço campanhas, sorteios, promoções. Eu acho muito legal isso. E tô sempre presenteando aqueles que confiaram no meu trabalho, investiram e confiaram no meu trabalho, né? Então tô sempre arrumando um jeito de presentear, tá bom? É, hoje eu fechei uma parceria com uma ceramista assim, alto padrão. Em breve nós vamos ter a coleção de pratos para pizza Rogério Silva, pratos artesanais. De, assim, coisas sensacionais, tá? Fechei já o primeiro lote que vai vir. Coisa linda, maravilhosa, porque que é coisa bacana, entendeu? Quem espera coisa barata, esquece, que é caro, mas é uma joia pra você colocar sua pizza. É, eu sinto falta disso, porque é difícil achar um prato bacana no mercado, em geral não tem, né? Coisas interessantes. Então, eu fiz o quê? Eu contatei ela e fiz... É, falei exatamente o que eu queria, ela formatou... Eu quero pratos lindíssimos. Vamos lançar coleção. Vamos lançar assim, uma coleção, tipo, 50 unidades. Acabou aquele modelo. Ele vai lançar outra coleção, 50 unidades. São pratos caros, entendeu? Para depois o pessoal não falar que eu tô roubando. Já tô avisando que é caro, é prato artesanal feito um por um, né? De altíssima qualidade, feito por uma ceramista, assim, sensacional, tá? Então, não é um negocinho, não tô aqui pra, como eu falei, não tô aqui pra agradar quem tá sem dinheiro, tá? É uma coisa, isso aqui é uma coisa que é pra quem pode, tá bom? É, quem não pode fazer o quê, tá? Mas eu acho que tem gente que quer e pode fazer o quê, entendeu? Então, não, tem muita gente que fica aquele memezinho aqui, acha que a gente tem que fazer coisa pra todo mundo. Não é bem assim, entendeu? Eu escolhi, o negócio é caro, eu queria ter isso, eu sei que não é pra todo mundo, são, tipo assim... edições limitadas, tá bom? Só pra ficar bem explicadinho, porque depois o pessoal... Gente, hoje em dia, tudo que você faz na internet, vocês não têm noção o resultado disso. Tanto é pro bem, quanto é pro mal, tá? Você tá aqui se expondo, falando, conversando, é muito legal, você chega em tantos lugares, você faz tantas amizades, né? Você ganha notoriedade. Por outro lado, você vira um alvo de ataques, assim, de gente, sabe? Sabe aquela pessoa que a vida dela é um lixo e ela quer tentar transformar a vida dos outros no lixo também, entendeu? Pra ela é mais fácil ela tentar colocar os outros na posição que ela tá de lixo do que ela tentar chegar a subir, entendeu? Então tem muito disso, né? Por exemplo, a rifa. Até hoje eu não fiz ainda porque eu tô esperando um resguardo jurídico pra fazer isso. Então,
Tem aqui o nosso departamento jurídico que tá analisando, sabe por quê? Porque senão é capaz de eu fazer uma rifa, daqui a pouco alguém me denunciar, falar que eu tô fazendo isso pra ganhar dinheiro e vir, sabe, um inferno em cima da minha vida. E é uma coisa que eu tô fazendo pra ajudar os outros. Por isso que eu ainda não lancei. Na hora que eu lançar, é que eu estou resguardado juridicamente de tudo, né? Porque hoje em dia qualquer coisa que você faz é denúncias, isso, aquilo, mimizado do caralho, entendeu? Aquele povo baixo astral, povo zoado, entendeu? Povo falido, fudido, entendeu? Eles não gostam de ver as pessoas fazendo coisas legais, entendeu? Tipo assim, então aguardem, o lance da rifa, a ideia é muito legal. Em breve, quando estiver totalmente resguardado juridicamente, eu vou dar início aí e fazer pra vocês, tá bom? Daqui a pouquinho a gente vai fazer o sorteio do forno, tá? Um forno Grankio, que vai ser sorteado para um proprietário, para alguém que comprou um forno Dracarys, ou Ovenart, qualquer um. Tá? E postou a foto, tá? Marcou a foto no Instagram, tal. Eu já tenho aqui os nomes, tudo certinho. Daqui a pouco é só botar o sorteador aqui e mandar bala, tá bom? Enquanto isso, vamos lá. Tenho que ver aqui que meu pessoal está aqui, né? Vamos lá. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Eita. Vamos lá. Matheus Firmo, que boa noite, Rogério. Boa noite, pessoal. Pizzaria João e Maria. Só quem tem um Dracarys, massa no Juazeiro do Norte, sou eu. Fornozão top das galáxias, Nero Pro. Pô, legal, meu amigo. Muito legal, João e Maria. Pizzaria Juazeiro do Norte, terra de Padim, Padiciço. Muito legal, hein? Meu, com certeza altas pizzas em Juazeiro, né? O Marlos Neto, boa noite, amigos, e boa noite, Rogério. Boa noite. A Bruna Neves, que é a dieta da Loba, ela tem esse nome, né? Oi, Bruna, boa noite, Bruna. Seja bem-vinda. O Alexandre Hafner, já experimentou a cachaça magnífica? É daqui da minha região, Miguel Pereira, Rio de Janeiro. Alexandre, eu não experimentei, não sou expert em cachaça, tá? Mas eu aprecio coisas boas e vou procurar saber. Tá bom? A cachaça magnífica de Miguel Pereira, que é um lugar bem legal no Rio de Janeiro, já na saída do Rio de Janeiro para pegar a Serra das Araras. Lugar bem legal. O Cláudio Henrique tá dizendo, boa noite, Rogério, direto da praia do Cassino, Rio Grande do Sul. Um abração. Um abração para você, Cláudio, e pra toda a galera do Rio Grande do Sul que me assiste, que tá sempre comigo. Eu tenho pessoas incríveis aí no Rio Grande do Sul que se tornaram amigos do coração. Tem o Zé Luiz aí de Gramado, entendeu? Tem o Rudimar da Rimac, meu, sabe? Muita gente aí do Sul, muita gente, tá? Galera muito bacana que são pessoas que hoje fazem parte aqui da minha vida. Legal? O Alexandre diz assim, ó, não dá pra entender o que você está falando por causa da música do vídeo. É, a música tava meio alta, né? Eu tava só falando por cima, assim, comentários. Nada demais. O Fábio Lerck, boa noite, meu amigo. Forte abraço. Boa noite, Fábio. O Marcelo Rivers, Rivers. Opa! Onde compro o forno? Marcelo, é só você entrar no nosso site www.ovenart.com.br, tá? Vou deixar aqui para vocês o contato, tá? Vou deixar aqui o contato para vocês. Pera aí, vou botar o contato de novo aqui. Bom, você viu aí o contato? Tá aí o contato dos fornos, tá? Quem quiser, entendeu? Nosso site, entendeu? E o nosso WhatsApp, beleza? Depois é só você voltar o vídeo e você consegue ver. É www.ovenart.com.br, tá? Vou deixar o site aqui pra vocês, tá? www.ovenart.com.br. Tá aí o nosso site. O Marlos Neto, Rogério, a massa com mel, azeite, coco e 10% de barra
que ficou um espetáculo. Agora eu vou fazer um teste com páprica defumada. É legal. Cara, eu gosto de ver vocês fazerem esses testes, assim, sabe? Descobrir uma coisa nova, diferente. Uma coisa autoral, né? Lembrando que eu já fiz massa das mais diferentes formas possíveis. Fiz massa com água de coco, fiz massa com água do mar, fiz massa com urucum. Fiz massa de todos os jeitos, entendeu? Eu queria descobrir, ver, né? Eu hoje prefiro uma massa tradicional, a mais simples possível. Para mim, ela que vai complementar o resto das coisas. Mas acho legal você fazer testes e descobrir, né, coisas novas. Muito legal. O Moacir Martins, boa noite a todos. Boa noite, Moacir. O Milton Oliver, me diga, por favor, as diferenças do manuseio do grande e profissional. O Milton é muito diferente, né? Falta de espaço, entendeu? O grande é o forninho, você quebra o galho ali, né? Você gosta de viajar para a Itabela, você pega e leva o seu forninho lá, põe ele no carro, entendeu? Ele é mais trabalhoso de fazer, porque você tem menos espaço e a chama fica muito próxima do forno, da pizza. Você precisa, sim, manusear com mais cuidado, né? Tem que tomar cuidado, tá? Mas você pega no jeito dele que você vai fazer pizzas muito legais. Ó, avião. O Assis Martins, boa noite a todos. Já falou, né? A Sidneia Lago, boa noite a todos. Boa noite, Sidneia. O Matheus Simo. Rogério, te agradeço muito por ter feito um forno que tivesse um preço mais acessível, como o Granville. Ele é um forno excelente como qualquer um dos seus fornos. Só faz pizzas perfeitas. Obrigado, Matheus. Fico de coração, mas te agradeço mesmo, tá? O Granville foi um projeto para atender mesmo público para dois públicos. Tá? Dois públicos. Primeiro, era para atender o público que tinha um dinheiro meio limitado. Segundo, era para atender aquele público que queria algo mais transportável. Algo mais fácil de transportar. Tanto que eu tenho muito cliente que tem os dois. Aí, o Milton mesmo tem profissional, comprou um grande. Eu tenho um monte de cliente que tem dois fornos. Um para ficar em casa, né? E o outro para ele levar, porque ele quer fazer pizza dele na casa da sogra, ele quer fazer pizza dele na casa de um amigo, na casa do filho, ele quer levar, ele quer mostrar a arte dele. Então foi assim, não teve jeito. Tá, eu tenho um cliente que comprou um forno para cada filho, de quatro filhos, deu um para cada um, entendeu? Isso é muito legal, né? Isso é sensacional, tá? O Matheus Garbi, boa noite, meu amigo. Aqui rolou altas pizzas do Bolsonaro. Marquei você. Em breve estaremos juntos em Rio Preto no curso. Bom, queria falar para vocês aqui. Tá? Dia 19 e 20 de maio vai ter um curso muito bacana que vai rolar em São José do Rio Preto. Tá? Um curso focado em pizza napolitana, pizza contemporânea, massas de longa fermentação, pizza artesanal. Tá? É um curso que vai ser ministrado pelo meu amigo Dani Branca, um grande pizzaiolo italiano. Napolitano, que vai estar lá presente fazendo um curso presencial, tá bom? Em São José do Rio Preto. Então, você que é de Rio Preto e região, tá certo? Entre em contato aí, né? Procure já fazer a sua inscrição, porque as inscrições já estão abertas e as vagas são limitadas. Eu vou estar lá, vou lá fazer uma palestra sobre fornos. Como que é, qual a importância de um forno, a importância do formato do forno, de tudo, tá bom? Vou dar uma palestra sobre fornos no curso. Um maior prazer, vou estar lá para conhecer Rio Preto, né, que eu não conheço, entendeu? Queria agradecer ao João pelo convite, que está fazendo todo esse intermédio de criar esse trabalho muito legal, de difundir para a região, tá? Em parceria com o Matheus também na área, muito legal, viu? Com certeza eu vou estar presente lá com vocês no dia 19 e 20 de maio. O Matheus Silva, que é o pessoal, aqui elogia demais as pizzas, né? O Jaime Silva. Boa noite, prazer em participar da live. Boa noite, Jaime. Prazer ter você na nossa live. A Gleice Wurzler. Boa noite, galera. O Leandro Fontoura. Essa ideia do prato de cerâmica é sensacional. Já quero um e vou virar um colecionador. Já ouviu falar dos pratos da Boa Lembrança? Não. Você, como apreciador de uma boa gastronomia, precisa conhecer. Mais uma dica para eu conhecer. Tá? Várias dicas. O pessoal vai conversando com a gente aqui e vai falando dicas. Por exemplo, aqui, ó. O Leandro acabou de passar uma dica da cerâmica aqui, que ele está falando aqui. Pratos da Boa Lembrança. Né?
O meu amigo já falou da cachaça lá de Miguel Pereira, que deve ser sensacional. Então o pessoal vai dando dicas de coisas legais, a gente vai vendo depois. Isso só agrega, né? Pra gente, agrega conhecimento, agrega experiências novas. Que às vezes não é gigantesco, o mundo é gigantesco, a gente não consegue ter todas as experiências do mundo. Então, isso ajuda muito essas conexões aqui, muito legal. O Carlos Alberto Muniz, boa noite, Rogério. Poxa, uma pena que perdi de participar do sorteio. Da próxima, não perca. Meu, só tenho que dizer uma coisa, meu amigo. O Carlos Alberto, é que a gente está sempre fazendo algo para os nossos clientes, tá? Que a gente faz isso aqui virar, sabe o quê? A gente faz isso aqui virar uma comunidade de amigos que está sempre presente, né? Entendeu? Então, é muito bacana fazer isso aqui, movimentar, fazer isso aqui ferventar, entendeu? Isso é legal. Então, você sempre vai ter alguma coisa para interagir com vocês, entendeu? O fórum que eu estou dando é um presente, né? Muitas pessoas, as pessoas que vão ganhar um, as pessoas que vão ganhar, já tem. De repente, as pessoas vão ter até dois. Ela pode presentear para alguém, ela pode vender, ela pode fazer o que ela quiser. Beleza? O Marcelo Rivers, valeu. O Marconi Barreiros. Boa noite, Rogério. Qual farinha você usa para abrir as pizzas? Qual a melhor opção? Eu uso a mesma farinha que eu uso para fazer a massa, entendeu? A mesma farinha que eu uso para fazer a massa, eu uso para abrir também. Eu não tenho preferência nenhuma, não. Então, tem gente que tem dó de abrir com uma farinha mais elaborada. Como eu tenho bastante aqui, coco de saco grande, eu uso o melhor. Mas eu uso o que tiver, tá bom? Eu uso o que tiver. O Júlio Gavinha Barbosa, boa noite, Rogério. O melhor em fazer pizzas do YouTube. Legal. Valeu, Júlio. A Rosa Oliveira, o som está com eco. Eco, eco, eco. Então, o que acontece? Aqui ainda não está as placas de isolamento aqui, ainda não foram todas colocadas, falta fazer algumas coisas aqui no estúdio para ficar cada dia melhor, tá bom? Aqui, ó, tá dando um retorno, sua voz tá com eco, acho que todo mundo tá assistindo isso, né? Eco. Ah, peraí. Acho que agora vai melhorar. Acho que agora vai melhorar. Acho que eu coloquei um microfone a mais aqui onde não devia. Peraí. Deixa eu remover aqui que sai. Tinha dois microfones aqui na... Oi. Tinha dois microfones na cena. É isso. Pessoal reportando aqui o eco, muito eco, muito eco, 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 eco. Beleza. O Gaúcho Teixeirinha. É possível fazer uma massa de longa fermentação com caputo cuoco ou pizzeria sem fermento? Ó, é possível sim, tá? É possível, mas vai demorar pra caramba. Até essas bactérias todas, elas ficarem ali, tipo, se desenvolverem sem fermento, ele acelera esse processo. Mas que é possível? É possível. Entendeu? Mas demora um tempão, demora acho que uma semana pra você conseguir fermentar. É muito tempo, tá bom? Mas que dá, dá. Bom, você sabe como que foi a história de como descobrir o fermento? Né? Foi no Egito, entendeu? Eles tinham um tanto de trigo lá, eles faziam um tipo de um pão sem fermentação. Sem fermentação, tá? Com trigo, né? O trigo foi difundido, a produção de trigo, no Egito antigo. E pegaram, esqueceram tipo um saco de trigo num canto e choveu e molhou, né? E esqueceram ali. E aquilo começou a fermentar, borbulhar, entendeu? Começou a dar um cheiro diferente. Aí cataram aquilo lá e colocaram no forno passar. O que que deu? Deu um resultado totalmente diferenciado. E aí desenvolvemos aí a nossa panificação no jeito que a gente usa hoje, entendeu? O que que o fermento faz? O fermento ele vai quebrar as cadeias, né, complexas de amido, de glúten, amido e glúten da farinha, e deixar ela com sabor, com aroma menos pesada. O glúten é muito agressivo ao organismo. Aviãozão. Vamos lá. O Thiago
Pessoal, já sei que tava com eco, tá bom? Já corrigi, tava com dois microfones na mesma cena. O Thiago Dias. Rogério, tem como indicar alguma pizzaria que tenha o seu forno aqui em Salvador, Bahia? Porque eu acredito que tem seu forno, segue o seu conceito de pizza. Aqui difícil achar pizzaria de qualidade. Ô Thiago, eu não sei, assim, sabe? É difícil, porque a gente não tem... Não é todo mundo que abre pra gente o que vai fazer, entendeu? Sabe? Não é. Tem gente que já chega assim, já... Meu, eu quero comprar o forno. Quanto é? Já transfere, já fala, já escolhe a cor, tal, tal, tal. Então eu não sei, entendeu? Tem muita... Pode ser que tenha e eu não sei. Entendeu? Pode ser que tenha e eu não sei. Chegou num número muito grande. Eu não consigo mais... Eu não tenho mais hoje... No comecinho eu sabia um por um quem é que tinha o forno. Entendeu? Hoje eu não consigo mais saber. Entendeu? São mais de 3.500 fornos. Entendeu? Mais de 3.500. Então não dá pra saber. Hoje também não sou mais eu que cuido da parte comercial, é a Dani, né? Que fica com esse contato direto. Então muitas pessoas que compram, eu não sei. Tá? Então eu não sei se tem gente aí em Salvador com pizzaria. Eu sei que tem muitas pessoas em residência ou fazendo um delivery em casa. Tá? Dr. Wesley, aqui. Vamos lá. Dr. Wesley. Tá tendo eco. Boa noite, tal. Então. O Marlos aqui, ó. Rogério. Aqui, ó. Falando aqui, ó. O Marlos Neto. Talvez sem fermento. Com autólise seja possível maturar, mas nunca tentei. Não, dá sim, gente. Dá. Dá. Como é que você faz fermento? Você sabe? Você mistura farinha com água e deixa ali. Até começar a tirar a bolha. Você vai trocando farinha e água, farinha e água. Fazer fermento natural, fazer levain. É a mesma coisa, entendeu? Você vai deixar a massa lá com a água misturada lá, entendeu? Dá uma sovada, mistura e deixa lá, entendeu? Isso aí vai, com certeza, vai fermentar. Vai demorar uma semana, 5, 6 dias... 5, 6 dias. Demora. Demora. Bora lá. O Eduardo Santana Costa. Boa noite, grande Rogério. Semana corrida aqui. Acabei não postando a minha foto com o meu Amatori. O sorteio do forno é hoje ou dá tempo de postar ainda hoje? Abraço, Eduardo de Feira de Santana. Eduardo, já vai ser o sorteio daqui a pouquinho, tá? Já tá tudo organizado aqui, já coloquei o nome das pessoas. No próximo você participa. Você pode ter certeza que logo em breve a gente vai ter alguma coisa para os nossos clientes, tá bom? Fique tranquilo, tá? Aqui o Dorfo 55, boa noite. William Schmittel, fala perdigueiro. Beleza, meu querido? Boa noite para você também, para você, para toda a família aí, tá? Boa noite para vocês todos aí. O Edson Garcia melhorou. O pessoal reportando aqui que melhorou. Tal. Agora está a minha voz. Sandra aqui, ó. Franquito. Boa noite, Rogério, a todos da live. Boa noite, Sandra Franquito. Olá, Rogério. Boa noite. Boa noite, Sandra. Boa noite, Rosana D'Amico. Olá, Rogério. Boa noite. Aqui o Rafael Lipe. Boa noite. Um abraço, meu amigo Teresópolis na área. Ô, terra boa. Teresópolis. Muito legal. Muito bonita a região. Linda. Tá, já toquei muito aí na região toda aí. Teresópolis, Metrópolis, Itaipava, tá? Já fiz, toquei várias vezes no Castelo de Itaipava. Fábio Lerke, já pensou em fazer um forno pequenino, estilo Nero, mas com personalização de cores? Acho que seria show. Eu mesmo pensaria em pegar o meu segundo forno. Então, Fabio, tudo que a gente vai fazer de novo implica em testar, tá? Porque todas as falhas que tem implicam em prejuízo, não para o cliente. A gente não deixa o cliente na mão, implica em prejuízo para a gente, tá? E nós estamos vivendo uma época que é difícil, entendeu? Para vocês terem uma noção, as coisas aumentaram demais, o preço do material aumentou demais. Hoje, para valer a pena para eu vender um forno, fala assim, meu, vale a pena. Eu teria que vender um profissional ainda a 10 mil reais. Tá? Eu vendo a 7.500. Entendeu? Para eu vender, para falar assim, vale a pena para mim fazer isso aqui, o trabalho que dá, eu não
consigo colocar ele no valor dele mesmo agora, por causa da crise. Então, tudo que a gente faz, todas as ações são muito bem pensadas para evitar prejuízo, tá? Mas é uma ideia muito legal, essa que você falou aí, entendeu? Acho que isso é uma coisa que em breve pode acontecer, tá? É, vamos lá, dieta da loba, que é a Bruna Neves. Eu também tenho alguns pratos de boa lembrança, são pratos de restaurante. É, vou querer de pizza também. Bom, o de pizza é lindíssimo, primeiro pelo tamanho dele, né? O tamanho e o formato que ele tem. Ele não pode ser um prato, a angulação de borda, é tudo feito pensando exatamente, né? Exatamente no estilo, entendeu? Então, sabe? Tem que ser um negócio bem certinho. Ele não pode ter as bordas muito altas, não pode ter inclinação. Tem que ser um prato para pizza. Reto embaixo, com uma pequenininha borda, entendeu? Pequena borda. Ele tem que ter o tamanho certo, tá? O tamanho certo de prato para pizza artesanal é 33 centímetros. Então, nossos pratos terão 33 centímetros. Tá bom? Eu vou colocar aqui para vocês. Deixa eu colocar aqui. Né? Qual foi o estilo que eu escolhi, tá? O estilo que eu escolhi é para ser a linha, essa primeira coleção aí que vai ter, tá? Primeira edição. Vou mostrar para vocês aqui. Quer ver? Para vocês verem na tela aí, fica mais legal, tá? Que eu vou pegar aqui, vou colocar uma imagem aqui. Imagem. Ok. Quer ver? Vou mostrar pra vocês qual foi, né? Qual foi o estilo que eu escolhi, tá? Então, estilo de que vai ser a parte de pintura, né? Para essa primeira edição. Ó, vai vir em cima de mim mesmo, tá? Olha isso. Só para vocês terem ideia. Foi esse primeiro que eu escolhi. Entendeu? Esse tipo de pintura. Eu queria uma coisa artística, colorida, bonita. E vocês viram que tem aqui um nome aqui, ó. Um estilo de vida saudável, né? Ele vai vir gravado nesse prato R.S. de Rogério Silva. Tá? Que é a minha assinatura, né? R.S. Pizza artesanal. É uma coisa assim, ó. Totalmente uma edição limitada, um negócio artístico mesmo, feito por uma ceramista de altíssimo padrão, entendeu? Altíssimo padrão. Então, essa vai ser o primeiro estilo de pintura que vai vir. Nenhum igual ao outro. Todos diferentes, mas seguindo um padrão, né? Seguindo um padrão. Então, só para vocês terem noção aí como que vai ser a primeira leva de pratos que vai vir, certo? Era uma coisa que eu queria, muito lançar, entendeu? Tinha muita vontade de lançar isso daí, porque é uma coisa que eu sei que eu tive muito problema de encontrar pratos legais para poder apresentar as minhas pizzas, né? Eu tava conversando com a Maria, que é a ceramista, tava conversando com ela, explicando, falei, meu, a gente faz a massa, elabora, né? Trabalha a fermentação, estuda e tal, para depois colocar a pizza numa bandeja de alumínio, num pedaço de madeira. Eu acho que fica legal assim, apresentar um prato bacana. Eu sempre quis, sempre procurava, difícil achar. Achei alguns, mas nada demais assim. Isso aqui vai ser algo para vocês guardarem de lembrança e falar: meu, isso aqui é uma coisa única. Foram feitas 20 unidades. Não sei. Não é nada de muito, tipo 10, 20 unidades de cada um. Entendeu? É coisa para colecionadores. Tá? Beleza? Vamos que vamos. Cadê? Onde estamos aqui? Aqui. O Marcelo está dizendo assim, ó. Postei um vídeo com o meu Nero hoje à tarde. Será que vou participar do sorteio? Marcelo? Não sei, Marcelo. Marcelo Souza? Se for Marcelo Souza, tá aqui. Vai participar sim. Tá? Alexandre Simone, boa noite, Rogério. Hélio, tudo bem? Bem. Tá me zoando aqui esse Alexandre aqui. Esse é o gozador.
Mas eu adoro o seu senso de humor, viu, Alexandre? Eu gosto de um humor inteligente, uma coisa bacana, acho que fazer as pessoas rirem, né? Por isso que a Rosane é tão feliz com você. Pessoa, aquelas pessoas mal-humoradas que tá sempre. Tipo, sempre com a nuvem em cima, né? Tipo, Mutli. Vamos lá. Leandro Fontoura, compartilhei com você o Instagram dos pratos da Boa Lembrança. Pra você conhecer depois. Obrigado, Leandro. Vou ver com certeza. O Marlos Neto, Rogério, o Sans Clube não está mais vendendo caputo? Não, tô puto. Mas a Venturelli Pizza, se não me engano, aumentou a quantidade de proteína. Eu nem vi isso daí, viu? É uma coisa que você está me falando aqui que eu não sabia. Tá, Rosana D'Amico, já deixei o meu like. Obrigado, Rosana. Júnior Neves, olá, boa noite, meus amigos. Boa noite, Júnior. Marcelo Ribeiro. Boa noite, Rogério. Você sabe se terá o curso da VPN aqui no Rio de Janeiro? Marcelo, não sei. Eu sei que tá tendo, vai rolar aqui em São Paulo, tá? Mais uma vez, vou falar para vocês aqui, para todos vocês. Vamos lá. Curso da VPN aqui em São Paulo. Tá bom? Aqui, ó. Você tem que entrar aí na C-Trade Gourmet. Ó, Instagram. C-Trade Gourmet, tudo junto. C-Trade Gourmet. Tá bom? Tá aqui, ó. Curso base Associazione Verace Pizza Napolitana. São Paulo, de 25 a 29 de abril. Ó, e eu tenho meu diploma aqui, ó. Eu tenho meu diploma, com muito orgulho. Assinado pelo meu querido André Guidon. Tá aqui. Aí. Sabe que o meu primeiro diploma da minha vida, assim, eu tenho o diploma do prézinho, o diploma da oitava série e o diploma da VPN só. Entendeu? Porque o ensino médio eu não cheguei a terminar. Entendeu? Então, ó, inscrições ctradegourmet.com.br/avpn. Tá bom? Então é um curso maravilhoso ministrado pelo grande mestre André Guidon. Tá certo? Então, gente, quem puder, faça. Tá? Que é um curso muito bacana, maravilhoso. Falei até quando, André? Falei. Ele falou assim: pô, já vai ter o um curso de novo. Eu falei: putz, eu queria fazer de novo. Só pra estar lá, sabe? Entendeu? Só pra estar lá, viu? Queria mesmo. Vamos lá. A Gabriela Sanches, boa noite, galera. Bora ganhar esse forno? Será, Gabriela, que você vai ganhar esse forno? Vamos ver quem vai ter sorte aí, né? Que vença o mais sortudo. Tá bom? A Cris Silva, rotina de salgadeira. Boa noite, Cristiane de Itaboraí presente. Oi, Cristiane. Grande abraço a todos de Itaboraí. O Alex Veiga, da Baixada Fluminense, Mesquita, o único forno da minha cidade. Estou para iniciar um delivery por sua causa. Comprei um Grankio para fazer os testes logo à pizzaria. Ó, legal, meu. Valeu, Alex. Boa sorte na sua pizzaria aí, cara. Tomara que dê certo. O Cristiano Fonseca, boa noite, mestre das pizzas. Boa noite. Acidentes que o som melhorou. O som melhorou. O Marcos Monteiro, boa noite, Rogério. Nesse sorteio não deu tempo de entrar, mas quando for do Profissionale, eu levo. Grande abraço e sucesso. Valeu, Marcos. Boa sorte para você quando tiver. O Matheus Sgarbi, Rogério, quando terá os pratos disponíveis? Eu tenho interesse quando vir para o Rio, ir para Rio Preto, se quiser trazer, eu compro. Matheus, é um trabalho artístico. Eu acabei de fechar com ela hoje, para você ter uma ideia. Tá? Porque ninguém queria fazer. Entendeu? Ninguém queria fazer. Porque essas pessoas geralmente trabalham, já tem muitos, muitos contatos e muitas encomendas. Eu conversei, expliquei a minha história. Eu falei com dezenas de ceramistas, mas eu escolhi assim só a dedo, né? Só que tem uns que são muito assim, tipo, requisitados, fazem um trabalho, né? Tipo, a pessoa vai montar uma casa da praia nova e quer tudo personalizado, que ninguém tem. Essas pessoas são para esse tipo de coisa, fazem obras assim, sensacionais. Você vê o material que esse pessoal faz, é coisa lindíssima mesmo. É coisa de alto padrão. É caro pra caramba. É caro, entendeu? Mas é aquela coisa assim: quem gosta, paga assim, ó, tranquilo. Fala, meu, eu acho lindo, eu quero.
Entendeu? E não quero nem saber. É que nem essas pás aqui, ó. Ó. Entendeu? Essa pá aqui de trás aqui custa R$1.200. Uma pá. Entendeu? Sabe? Essas outras aqui, R$800, R$900 cada uma. Né? Então, é tipo assim, é aquela coisa que a pessoa tem, né? Que gosta. Gosta de ter. Tem gente que não gosta de relógio de R$200, R$300 mil. Eu odeio relógio. Eu não uso de relógio de jeito nenhum. Não uso relógio, não uso anel. É coisa de quem gosta. Tem gente que paga R$10 mil num anel, R$20 mil num anel. Entendeu? Então é bem nessa linha pra você entender como é que funciona. Tá? Tem gente que adora coisas assim, sabe? Entendeu? É coisa de cada um. Eu sou apaixonado por pratos legais. Como eu gosto de cozinhar, eu gosto de apresentar os negócios num negócio bonito. Eu não sei, Matheus, se vai estar pronto até lá. Demora um pouquinho, entendeu? É feito em Búzios, no Rio de Janeiro. Entendeu? Até vai até vir pra cá. Entendeu? Com certeza eu vou mostrar pra vocês, tá? E aí quem quiser pode arrematar. Vai vir uma quantidade já pronta, entrega. E quem gostou pode encomendar. Aí demora mais um pouquinho pra depois mandar. Aí depois a gente troca a coleção. Muda o estilo, a cor do prato, né? Estilo de acabamento. O Juninho está dizendo, Rogério, os pratos serão vendidos por unidade ou em conjunto? Unidade. Ou é prato de pizza? É por unidade. Tá? É um por um. O Acácio está dizendo assim, boa noite. O Denis Rocha, boa noite, Rogério, e a todos os amigos da pizza. Boa noite. O Edson Rafael, opa, boa noite, Rogério. Boa noite. Denis Rocha mandou um foguinho para nós aqui. Marcelo Peçanha, boa noite. O Alexandre Simeone aqui, ó. Mutri, faça alguma coisa. Medalha, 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 medalha. Daniel Versosa, cheguei. Seja bem-vindo, Daniel. A Rosana D'Amico, esse Alexandre, esse casal, viu? Que mais aqui? O Marcelo Peçanha, boa noite. Saquarema, Rio de Janeiro. Legal. O Marcos Mantovani, show de bola esse forno. Quem sabe um dia vou ter um. O som melhorou, agora está top. Valeu. Marcelo Peçanha, eu quero ganhar o forno. O Marcos Mantovani, também quero ganhar o forno. O Marcelo Ribeiro, Rogério, existe benefício em se colocar a pizza na tela antes de colocar na caixa? Na tela não, numa grelha, né? Você tira a pizza do forno, ao invés de você já colocar ela na caixa, você coloca ela em cima de uma grelhinha, uma tela, alguma coisa para ela dar uma respirada, para ela sair aquele vapor que tá ali, que esse vapor, se você já coloca ela na caixa, esse vapor vai deixar a pizza borrachudinha, entendeu? Então você tira esse vapor, né? Ela vai aumentar a chance de chegar mais crocante. Se bem que crocante igual sai ali do forno, impossível, a não ser que você torre a massa por completo, tá? Torre mesmo, bem torrada. Então aí não tem graça, fica desidratada, né, torrada? Vamos lá, o Robielton Pereira. Olá, Rogério, boa noite, beleza? Já tem a pá de fornear para vendas? Então, o Robielton, tem a pá de fornear, temos a pá da Overnight, né? Entendeu? Nosso grande problema são os envios. Enviar essas pás aí, às vezes fica mais caro do que a própria pá. Por isso que a gente dá muito preferência em colocar, em vender pro pessoal que compra forno. Quem tá em São Paulo, às vezes, retira lá. Entendeu? O Marcos Mantovani, se eu colocar ovo na massa, posso deixar maturando 24 horas? Eu não faria isso. Primeiro, eu não colocaria ovo na massa nunca, porque não precisa. É um desperdício de ovo, né? Não tem nada a ver. Primeiro. Segundo, colocar um ovo para deixar 48 horas maturando, você vai apodrecer o ovo, a massa, tudo junto, e vai te dar uma puta de uma caganeira do caralho. Entendeu? Não faz isso não. Faz isso não. Certo? Vamos lá. O Edson Rafael. Tamanho do prato, Rogério? 33 centímetros. Tá? Por que 33 centímetros? Porque as pizzas artesanais, elas não são grandes. São pizzas de 30... 28, 29, 30, 31, 32, estourando 33 centímetros. Entendeu? Não se faz pizzas nesse padrão com 35 centímetros. É pizza povão, pizza para venda. Esse prato não é para você fazer pizza, para você... É aquela pizza que você colocar na sua casa, fazer a pizzada para os amigos, para a família, tá? Um prato chique, top, maravilhoso, um prato caro para caralho. Então, é um negócio, entendeu?
assim, para você deixar lá, para você apresentar, entendeu? Quando você for fazer sua pizza maravilhosa. Na hora que o pessoal termina a pizza, fica babando no prato. Sabe aquela história? É meio que assim, entendeu? É meio mais ou menos isso daí. O Marcelo falou: Nossa, quantos Marcelo hoje? Então você tem Marcelo pra caramba. Tem até Marcelo aqui, ó. Boa noite, Marcela, ó. A Marcela tá aqui também, ó. Boa noite, Rogério. Boa noite, turma. Boa noite, Marcela. O Alexandre Simone aqui, ó. Quando chegar as camisetas, iremos comprá-las na vilinha. E os pratos também. Queremos muito esses souvenirs seus. O Eder Melo, boa noite, meu mano. Que mesa maravilhosa. Tamo junto. Obrigado, Eder. Isso aqui, cara. Isso aqui foi, ó. Essa mesa aqui, essa pedra sensacional. Uma coisa assim, sensacional. Uma coisa que quase ninguém tem. Um negócio quase que exclusivo, né? Foi presente do meu amigo Paulo Cominato, lá da Cominato Mármores e Granitos de Sorocaba. Grande amigo meu, né? Quando eu falei do meu estúdio, ele falou assim: Então você vai ter um presente. Você vai ter uma pedra especial para você colocar, para você fazer sua mesa. Uma coisa sensacional, porque a primeira vez que eu fui lá no showroom dele, eu fiquei apaixonado nessa pedra. Apaixonado. Meu, loucura, cara. Mas vocês não têm noção quanto isso aqui custa caro, é uma fortuna. Né? É uma fortuna mesmo, é muito caro. Meu Deus do céu, né? Aí ele me presenteou, né? Mandei pra ele aqui agora, ele achou lindo, falou: Nossa, ficou lindo pra caralho, chique, né? Combinando com o meu espaço aqui. Obrigado aí por você. Vou ver aí a pedra já bonita também, tá? O Marcos. Olha o Marquinho aqui, Glamour. Fala, meu amigo Glamour. Tudo bem? Um abraço pra você, pra Tati, pro nosso bebezão aí. Luca. Daniel Versosa. Rogério, tem um canal no YouTube que tenho certeza que foi inspirado em você. Ele faz fornos também muito parecidos com os seus. Achei muito interessante o projeto que ele fez. Dá uma olhadinha depois. Ô Daniel, tem um pessoal aí. É, o pessoal se inspira. Tem gente que se inspira, tem gente que copia, né? Acho que se inspirar é uma coisa, copiar é outra, né? Entendeu? Inspirar é uma coisa. Copiar algo que a pessoa fez assim na cara dura, sem mudar nada. Isso aí é mau caratismo, isso aí. Entendeu? É até feio isso aí. Quando eu decidi fazer alguma coisa, eu falei assim: eu quero que seja diferente, eu não quero copiar nada de ninguém, entendeu? Mas é normal, todo mundo que faz alguma coisa interessante, alguém vem e copia, né? Mas faz parte, eu não ligo também não, entendeu? E sei, eu sei quem é, tudo tal, mas eu não gosto de gente sem criatividade não, não vou olhar o canal dele não, ele que se vire com o canal dele lá. Tiago Arte aqui, ó. Boa noite, meu amigo. Cheguei agora no canal. Desculpe se perguntar besteira. Aqueles fornos que colocam na churrasqueira são compatíveis ou a qualidade fica muito a desejar? Fica muito, muito, muito a desejar, tá? Se você colocar essas paradas assim da churrasqueira. Porque você não tem o calor na dose certa. Eu já tentei. Pensa que eu não tentei fazer isso? Tentei. Tentei fazer isso, mas o resultado não é legal. E muitas pessoas que compram os nossos fornos já tiveram isso, tentaram com isso e não deu certo. Entendeu? Vovó Sinira. Boa noite, Rogério. Boa noite para todos. Andamos sumidos. Vovô Marcos teve uma semana internado. Tadinho. Nossa, vovó Sinira. Mas ele está bem? Ele está melhor? Como é que tá as coisas? Eu vi que vocês sumiram mesmo, viu? Nossa senhora, que coisa, viu? Desejo as melhoras ao vovô Marcos, tá? Que ele esteja bem. Tomara que ele esteja bem, tá bom? E que esteja tudo assim, que fique muito bem com vocês, tá? Manda notícias. A Marcela está dizendo assim: ó, eu vou copiar sua pizza de limão siciliano. Não vem, não. Gente, uma coisa é você copiar, outra coisa é você se inspirar, entendeu? Eu falei para vocês, né? Mas as coisas que são copiadas não têm o mesmo valor, entendeu? Tudo que é criado, entendeu? Tem um valor assim muito maior. Tudo muito maior. Bom, eu queria passar uma notícia para vocês. Muitas pessoas vão ficar tristes, entendeu? Mas aqui o Alexandre tá falando aqui do Vilinha.
A gente recebeu uma proposta, assim, recusada do Vilinha e a gente acabou vendendo o espaço, tá? Virou algo tão incrível, tão bacana, tão bonito, maravilhoso e foi vendido. Então, eu já não tô mais lá, entendeu? O mundo de business é assim mesmo, tá bom? Entendeu? Tipo, muitas coisas são feitas não só por gosto, mas também envolvendo dinheiro, né? E aí eu resolvi passar adiante isso, entendeu? Como eu vou morar, voltar pra praia o ano que vem, né? Pretendo montar algo assim incrível por lá, né? Porque é onde eu quero ficar. Eu não gosto de viver em São Paulo, entendeu? Eu voltei para São Paulo por causa desse projeto. Não gosto daqui. Minha esposa não está bem aqui também. É um lugar onde não se sente feliz aqui também. Nós não gostamos daqui, entendeu? Nem eu nem ela. Nós detestamos São Paulo. Entendeu? Sou nascido e criado aqui. Sou filho da cidade, mas eu não gosto dessa loucura, desse trânsito, desse tipo de vida. Eu sou um cara que gosta de coisas mais tranquilas, sabe? Gosto de viver o lugar com mais tranquilidade, gosto de andar a pé. Pô, aqui eu tenho que ficar andando de carro pra cima e pra baixo, medo de ser assaltado, entendeu? Então, juntou tudo isso, a gente recebeu uma proposta irrecusável e passamos pra frente, entendeu? Já no projeto de voltar pra Camburi, que é onde a gente tem a nossa casa lá, entendeu? Gostamos de lá e queremos ficar por lá. Entendeu? E aí já tô com planos de montar algo por lá. Falei, meu, acho que vamos arrumar um ponto bacana e montar um negócio incrível aqui. Por quê? Porque é uma delícia você receber as pessoas, você sentar com o cliente na mesa, com o seguidor vai atrás do lugar. Quantas pessoas foram lá no Vininha falar comigo? Bacana pra caramba. Entendeu? Foi muito incrível. Então, penso em fazer algo bem bacana dessa vez na praia, Camburi, que eu gosto e tal. Entendeu? Porque eu não precisa ficar vindo muito pra cá. Tá? Porque aqui a gente já tá de saco cheio desse lugar, dessa cidade, entendeu? E foi uma tentativa de tentar ficar aqui, né? Olha que a gente tem uma vida bem legal, não, tipo, não tem horário para seguir, não preciso bater ponto, isso, aquilo, eu faço meus próprios horários. Mesmo assim, é uma vida muito ruim aqui, tá? Não é bacana, entendeu? Por mais que a gente tenha um monte de facilidades aqui, melhores restaurantes, né? Aeroporto para ir para onde que eu quiser, na hora que eu quiser. Entendeu? Tenho tudo aqui na minha mão, lojas, mercados com tudo. Aqui você não tem paz num lugar desse. Entendeu? Então é isso aí. Tá? Agora. O Marcelo tá dizendo aqui, ó. Rogério, você usaria a Caputo Cuoco para uso profissional? Eu tava usando a Cuoco aqui. Ou você acha que a pizzaria seria ideal, pois serve para uma fermentação mais curta em relação a Cuoco? Marcelo, eu fazia um blend com as duas. Cuoco com a pizzaria. Por quê? Para dar um time maior, né? Você tem assim uma, por exemplo, eu fiz uma massa para usar amanhã, 24 horas. Eu nunca faço uma massa antes de 24 horas, tá? Para usar, não faço antes de 24 horas. 24 horas. Se eu não vendi tudo, eu consigo ela para 48, tá? Horas e se bobear até 72 horas com estabilidade, fazendo um blend com 50% de cuoco. Então, essa versatilidade, principalmente no começo de trabalho que você não sabe o que vai ser, é super interessante. As massas duram mais, com estabilidade, né? Que você precisa muito, muito da estabilidade dela para você fazer, né? Não dá para você trabalhar com massas super maturadas, alta hidratação, não sei o que lá. Você não consegue trabalhar legal com isso. Não, não dá. É muito trabalhoso, entendeu? Pode estourar a qualquer momento uma massa no forno, você perde muito tempo. Então, é irreal isso, fora da realidade. Né? Fora da realidade. Mário Costa, boa noite, Rogério. O curso das empanadas já saiu? Mário, agora com o estúdio novo, pensando nisso, vamos começar as gravações agora. Rapidamente sai, tá? É uma semana de gravação, entendeu? Acho que na outra semana, sem ser essa que vai entrar outra, já vai. Né? Ó, já tem ali, ó, fogão para colocar aqui em cima, fogãozinho de uma boca. Já tem. Tô comprando todos os utensílios que eu vou fazer para fazer o curso, a parte de iluminação, entendeu? O ruim é isso aí, ó. Aqui, esse avião aqui. Eu não fiz isolamento acústico aqui. Eu só fiz tratamento acústico para. Tô fazendo tratamento para evitar eco aqui dentro, tá? Aquele puta ecão aqui, senão. Vocês podem ver que não tem tanto eco aqui. Já tem uma parte do tratamento, algumas placas, né, bass trap, umas coisas assim. Faltam algumas coisas no teto. Vai ficar sem assim, zero eco, né? O problema é o quê?
são os aviões, né? Estamos aqui na rota de Congonhas, então tem que ter os dias certos para gravar, ou gravar num dia que o vento está invertido para que os pousos decolares estão pro lado da Jabaquara, aí não, aqui não tem barulho nenhum, ou então gravar de noite depois que encerra os voos, depois da meia-noite, para não sair na gravação isso. Mas está pertinho o curso das empanadas, vai ser um curso sensacional, o melhor curso de empanada do Brasil, tá? O cara fazer esse curso, aprende a fazer empanada e já tá com um negócio na mão. O cara que mora, você que mora num condomínio aí, fazer uma grana extra, você faz uma grana extra rapidinho, né? E se bobear, você consegue ganhar mais do que seu salário. O Marlos Neto aqui, ó. Alexandre Simone. Tô esperando os chaveiros, réplicas dos Ford do Rogério. Já falei pra ele que é uma ótima jogada de marketing. Né? Vai fazer quem tem forno divulgar através das perguntas dos amigos curiosos. Legal, Marlos. Essa do chaveirinho aí, legal. Né? Chaveirinho, imã de geladeira, tem um monte de coisa que dá pra fazer. Né não? Daqui a pouquinho o sorteio, tá, gente? Beleza? Porque tô esperando só a pessoa chegar mais. Chegue mais. Daqui a pouquinho o sorteio. Vamos lá. Cadê? Onde eu parei? Aqui. Vovó Celina está dizendo, obrigado, Rogério, graças a Deus, se recuperando bem. Vovô Marcos se recuperando bem, graças a Deus. Estou aqui na torcida, viu? Minhas orações hoje será pelo vovô Marcos, tá? Lucas Jacobina, boa noite, Rogério. Quando vem o curso? Quero aprender a fazer pizza napolitana. Grande abraço. Lucas, eu não dou curso de pizza napolitana. Você pode fazer um curso com o André Guidon, o curso da VPN, na C3 de Gourmet, tá? Ou você pode fazer um curso com o Dani Branca, com o Patrick Catapano, tá? O chefe José Carlos. Tem vários cursos aí legais que você pode fazer, entendeu? Eu escolhi não entrar nessa parada de curso de pizza. Entendeu? Primeiro por quê? Porque é uma coisa que já tem um monte de pessoas boas. Não tem necessidade, tipo assim, não tá faltando isso, né? Que nem eu falei, eu vou fazer um curso de empanada porque não tem. Eu sou um cara, eu sou empreendedor, eu sou um cara de negócios. Se eu vou montar um negócio, eu vou procurar algo que não tem, vou procurar algo que já tem. Entendeu? Eu não quero sair copiando os outros também, entendeu? Sabe, a prática de copiar as coisas dos outros eu acho muito feia. A Marcela tá falando, vovó Celina, melhoras para o vovô Marcos. Também minha também. O Marlos Neto, Rogério, pizza de chocolate com bacon, já fez? Surpreendente, né, irmão? Eu nunca fiz. Chocolate com bacon, nunca fiz. Bom, quando eu era moleque, eu abominava. O pessoal ia no McDonald's, comprava batatinha e ficava no Sunday, né? Eu abominava. Hoje eu adoro batata frita com sorvete. Eu adoro passar no McDonald's, compro um milkshake de morango e compro batatinha. Eu adoro. Coisa de gordo isso aí, né? Puta que pariu. Mas eu adoro. Vamos lá. Daniel Versosa. Mas o projeto das pizzas continua na vila? Daniel, eles tiraram a pizza, né? Tipo, vão fazer outras coisas, tem outras ideias, entendeu? Então, lá no, na vilinha não tem mais pizza. O Felipe Wellner, boa noite, qual é a boa? Acabei de chegar. Valeu, Felipe Wellner, boa noite, seja bem-vindo. A Gleice Wutzler, melhoras para o vovô Marcos. Tá todo mundo numa corrente de energias positivas pro vovô Marcos, tá? Cover Pizza e Pani. Boa noite, Rogério e amigos. Boa noite, Robert. Jean Rodrigues. Olá, Rogério. Beleza? Beleza, Jean. Boa noite. Daniel aqui. Rogério, leva eu pra morar com você. Podemos trabalhar juntos. Assim eu realizo todos os meus sonhos. Trabalhar com o que eu amo e morar na praia. Meu Deus, que sonho. Então, Daniel, a gente morou lá o ano passado inteiro, né? Pra acompanhar a construção da minha casa nova lá. Entendeu? Que eu escolhi, eu frequento Camburizinho há 7 anos, assim, intensamente, de quase todo final de semana. E quando veio a pandemia, a gente falou, vamos pra lá. Eu já tinha, né, comprado uma casa lá, ia refazer a casa inteira, fazer uma obra gigante, praticamente do zero. E aí eu fui morar lá,
E ficamos lá o ano passado inteiro, né? Eu fiquei fazendo todo o meu trabalho à distância, vocês vinham fazer todo o meu trabalho lá mesmo, né? E ao mesmo tempo acompanhando a minha obra lá no dia a dia e tal, porque tem que estar perto, né? Hoje a obra já praticamente terminou, já está na parte de decoração, né? Terminou na pintura, decoração, detalhezinhos, né? Vai começar a parte de paisagismo e tal. É coisa muito complexa. Mas uma casa praticamente pronta, né? O lugar é maravilhoso, eu gosto de ir lá. Eu detesto isso aqui, né? A nossa fábrica, ela funciona perfeitamente, né? Com maestria, gerida pelo Leandro, né? E a nossa equipe lá é muito boa, e as nossas parcerias que a gente tem, sensacional, entendeu? Sensacional mesmo. Temos parcerias incríveis aí, e o negócio é redondinho, a produção. Então, tudo hoje com a tecnologia, eu faço chamadas de vídeo, vejo isso, aquilo, tal, tal. E de vez em quando eu venho dar uma olhadinha, desenvolver alguma coisa nova, tal, sabe? Põe umas coisas na cabeça e vou lá, quero fazer isso, assim, assim, assim. Tem um monte de novidade pra vir, né? Sempre estou desenvolvendo alguma coisa nova. Tem um monte de novidade, coisas diferentes, né? Que a gente está em testes. Em breve, vocês vão ver coisas diferentes aí. Vocês vão se surpreender. O Alexandre Simone, Alexandre Simone. Caraca. Logo também iremos morar no litoral. A vida por lá tem mais qualidade. É, fora a praia e o mar de bônus. Ô Alexandre, é muito legal vocês também terem um projeto, né, de morar na praia, tá? Eu particularmente não ligo muito se é praia ou se não é. Eu gosto de lugar menor, tal, entendeu? Ali tem uma combinação muito legal. Camburi, a gente tem uma das melhores praias de São Paulo, que poucas pessoas sabem, mas o litoral de São Paulo, ele é pau a pau com o melhor que a gente tem no Nordeste. Entendeu? Muita gente fica assim, ah, que as praias do Nordeste são as mais lindas. São lindíssimas as praias do Nordeste. Mas as praias do litoral norte de São Paulo, alguns trechos do Rio de Janeiro, são tão lindas quanto o Nordeste. Tá? Então eu, como já conheço o Nordeste inteiro, hoje eu me contento em pegar meu carro e rodar 170 km em 2 horas e meia. Tá? Eu tô na minha casa num lugar que é sensacional tanto quanto o Nordeste, cheio de cachoeira, entendeu? É, próximo aqui a São Paulo, eu vou de carro e vou e volto rapidinho. Adoro esse trajeto de estrada. Então, onde tem coisas legais, bons restaurantes, um bom nível, a praia é bonita, limpa, né? A temperatura da água é incrível, o visual de Mata Atlântica é sensacional, tá bom? Eu não gosto de praias urbanas, tipo praia com prédio, essas coisas, pra mim, eu acho feio. Eu entrar no mar, ficar olhando assim, ver aquele monte de prédio, assim, pra mim, não rola. Tá? Eu gosto de natureza. Então, ali, Camburi, Camburizinho, é um lugar pra mim. Olha, eu conheço o litoral do Brasil praticamente inteiro ali. Eu falei, aqui é meu lugar. Aí comprei uma casa na beira do rio. No rio transparente, de cachoeira, fundo de areia. Meu, falei, meu, aqui que eu quero ficar. Aqui que eu quero ficar, meu. É a vovó Cenira aqui. Obrigado a todos pelos desejos de melhora. Vovó Cenira, eu que agradeço. Vovó Cenira mora num lugar legal pra caramba. Lindo, cheio de cachoeira também. Tá vendo? Isso é qualidade de vida, né? O Alexandre Boff. Rogério, fiz o teste com a Caputo Núvola. Consegui 67% de hidratação e 24 horas de fermentação e maturação. Ficou muito boa, só não consegui alvéolos muito grandes. É. Que talvez com uma núvola você precisava de um tempo maior, né? Pra você ter alvéolos maiores e a técnica de abertura. Tá? O Johnny Bike Pizza. Boa noite, mestre. Cheguei e tava pedalando. Esse é o cara, diz que ele é magrinho. O cara vive no pedal. O Richard Urling. Áudio melhorou. Richard Urling, Goiânia. Boa noite. Boa noite, Richard. O Jean Rodrigues aqui. O que você acha do estilo de pizza contemporânea? O que você tem, você tem alguma dica sobre? Eu acho legal pra caramba. Eu acho que ela usa muito da parte artesanal e da pizza napolitana e explora novas tendências de combinações de coberturas, sabe? Que é coisa que a pizza napolitana não permite. A pizza napolitana é muito assim, ó, né? Então a pizza contemporânea é pra você dar uma extravasada, fazer coisas diferenciadas. É muito bacana, tá? Eu gosto muito. Eu vou assinar, eu não tenho dica pra dar. É você criar, tá? Massas do jeito que a gente faz,
com coberturas criativas, diferenciadas, bem elaboradas. Vossa Nira, que carinho, Rogério, muito obrigado. Ele está agradecendo e pedindo que Deus abençoe. Que Deus abençoe muito ele nesse momento aí, que ele em breve fique aí, ó, forte, firme para curtir essa vida boa aí nesse lugar tão gostoso que vocês moram, os netos, essa vida bacana aí, viu? Tá? Muito legal. É, Renato Valentim. Rogério, por que é inevitável comercialmente fermentação mais de 3 dias? Renato, é o seguinte. Quando a massa fica muito fermentada, ela fica gostosa. Ela fica muito saborosa. Mas ela começa a perder estabilidade. Ela não aguenta o peso das coberturas. Ela não aguenta a umidade do molho. Ela tem facilidade de estourar no forno. E ela também começa a ficar torta. Na hora que você solta lá, ela fica torta. E a pizza, comercialmente falando, você tem que apresentar ela redondinha, certinha. Entendeu? Então, você não vai ver pizzarias de Nápoles trabalhando com massa de 3 dias. Não existe. Trabalhando tipo 12, 16, 24 horas no máximo. Não passa disso, né? Para não perder essa estabilidade. Tá bom? Mas você consegue, com boas técnicas, desenvolver bom sabor, boa textura, mesmo com períodos mais curtos, tipo 16 horas, 12 horas. Johnny Bike, como participar do sorteio? Johnny, era esse sorteio só para quem tem fornos Dracarys ou Venart, tá? Tem que tirar uma foto com o forno e publicar no Instagram e marcar a gente. Só que agora já não dá mais tempo, né? O Alexandre Boff aqui, ó. Hoje você vai falar os nomes dos 11 finalistas do concurso. Vou falar! Vou falar o nome dos 11 finalistas do concurso hoje. Vou falar. Vou falar, porra. Prometi pra vocês que ia falar. Vou falar. Agora vou falar pra vocês o nome dos 11 finalistas do concurso. Não está em ordem. Não teve uma ordem, não teve assim, ah, décimo primeiro lugar, não teve. Escolheram 11, desses 11, debateram, chegaram assim, falaram, isso, tal, esse, não sei o quê, eu acho isso, não sei o quê. Juntaram e decidiram pelos 3 que foram, tá bom? Foi esse o formato que o pessoal da Infinity Pay escolheu, a produção deles, tá bom? Esse foi o formato deles, tá? Então não tem assim, quem ficou na frente de quem. Teve o primeiro, o segundo e o terceiro lugar. O resto foi tudo igual. Todo mundo em quarto lugar, tá bom? Então, Axel Medeiros, Tainan Sansigolo, Rafael Galo, Maurício Roden Rubner, Luiz Augusto Dantas Araújo da Silva, Leandro Sinatora Garcia, Danilo Sampaio de Almeida, Bruna Paula Neves, a Bruna tá aqui, ó. E aí os 3 que foram os finalistas, né? Daniele N. Moraes, Augustinho Nicolás Grenilon, Carlos Eduardo Lopes de Carvalho. Dentro desses 3 aqui estão o primeiro, segundo e terceiro lugar, que vocês vão ficar sabendo quando lançar o vídeo, né? Do campeonato inteiro, do reality inteiro, que foi muito legal, tá bom? Então foram esses aí, os 11 finalistas, dos 11 escolheram 3, como eu falei, não foi assim, ponto pra cada um, entendeu? Foi assim, juntou uma comissão e escolheram 11, aí desses 11, né, fizeram assim uma reunião, tal, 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 cada um defendeu isso, aquilo, tal, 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 não, isso aqui, não, esse aqui eu acho melhor, isso aqui, tal, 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 então é isso aqui, ó. Tá? Foi isso. Tá bom? Tem gente que não gostou da forma que foi escolhido, que queria dizer que ela tal, mas, meu, o concurso é deles, cada um faz do jeito que quiser. Quem não gostou, monte o concurso pra você, faça do seu jeito, com as suas regras. Entendeu? Sabe, tem gente chata pra caralho que ficou aí enchendo o saco, não sei o que lá, Meu, concurso é uma coisa. É um reality. Que nem eu falei, eu já me inscrevi no Big Brother um monte de vezes. Nunca ninguém me mandou uma mensagem e falou, ó, Rogério, tudo bem, ó. Você não foi escolhido, mas você ficou em 45º mil lugar. Entendeu? Você ficou em 4.595 posicionamento. Ninguém falou nada. Eles escolhem quem eles querem. Entendeu? E aqui foi a mesma coisa. Era um reality. Escolheram quem eles queriam. Entendeu? Que eles acharam que ia ser legal. Tá? Eles não conheciam nenhuma das pessoas. Todas as pessoas eram assim, desconhecidas para eles. Então eles viram o trabalho, viram a história da pessoa, a ideia da pessoa. Falaram, essa é uma pessoa legal. Essa é uma pessoa legal para participar. Entendeu?
Então foi isso. Desde o início eu falei, gente, apresenta o negócio, fala a sua história, entendeu? Porque não era muito pela pizza, não. Entendeu? Não era muito pela pizza, mas tem uns babacas aí chato pra caralho. O pessoal aí que tem a mãe na zona, que ficou putinho aí, que esses caras tudo enfiam o dedo no cu e explodam. Entendeu? Bando de pau no cu, tô nem aí pra eles. O Mário Costa, chocolate com manjericão, também uma delícia. Olha. O Marlos Neto, Rogério, só leva o prêmio de hoje quem estiver na live, né? Exatamente! Nossa premiação é sempre assim. Tem que estar na live. Se não estiver na live, for sorteado, é sorteado de novo. Tá? Tá bom? Beleza. O Alexandre Simone aqui, porra, querem curso de pizza? Basta verem seus vídeos, é de graça. É que tem gente que gosta dessa parada do presencial e tal, é legal também. Não é ruim não. A Marcela tá dizendo, Rogério, minha preocupação é de você ir lá na praia é seu vizinho, cuidado. Ô Marcela, então, esse aquele vizinho que eu tive problema, ele não é meu vizinho da minha casa. Foi vizinho da casa uma casa que eu aluguei pra acompanhar a construção da minha. Eu nem tenho vizinho praticamente. Praticamente nem tenho vizinho. Entendeu? Porque o terreno é muito grande pra lá e pra cá, assim. Entendeu? Então, é outro padrão. É outro nível de pessoas que tem lá também. Entendeu? Ali não. Ali foi uma casa que eu tive ali um ano, entendeu? Pra poder acompanhar a construção da minha. E a minha não são os mesmos vizinhos. E praticamente não tenho vizinho lá. Assim, tão perto, né? Temos vizinhos e tal. Não é um negócio isolado, mas também não tem... É outra coisa. O Eder Souza, boa noite, tudo bem com vocês? Boa noite, Eder, tudo bem. O dono da pizza, boa noite, cheguei agora. A live é sobre o quê, por favor? É sobre pizza. Sobre pizza, e a gente vai ter aí um sorteio hoje para os participantes aí. O Marlos Neto, Johnny Bike. Aqui, ó, você tinha que ter vindo de carro. Tô brincando, irmão. O Jason Faria aqui, ó. Boa noite, Rogerão. O Mr. M das pizzas. Mais uma vez aqui, prestigiando essa live maravilhosa. Conteúdo top com boas pessoas. Forte abraço a todos. Obrigado, Jason. Realmente, você falou tudo. Boas pessoas. Boas pessoas. Que fica aqui são boas pessoas. Tá, galera que tá aqui no meio com a gente aqui. São boas pessoas. Claro que tem um ou outro que tá aí, que nunca deu as caras, que fica só de butuca vendo o conteúdo, né? Entendeu? Tal, que nunca participou, mas faz parte. Entendeu? Tem gente que entra aí só. Um abraço pra você também, que nunca deu nem um oi aqui, nem nada, nunca falou nada, nunca participou, mas fica aqui vendo pra ver se aprende alguma coisa, tal. Ou sapiando alguma coisa também, vendo alguma coisa pra ver se copia alguma coisa. Seja bem-vindo você também, fique à vontade aí. Né? O Daniel tá falando assim, o projeto das empanadas é para São Paulo ou para praia? Ô Daniel, o projeto das empanadas é um curso de empanadas. É um curso que vai ser vendido para quem quiser comprar. Entendeu? Não é eu que vou fazer empanada. Eu não vou fazer empanada para vender. Tá? Eu vou fazer um curso aqui, vou gravar o curso. Esse curso é para quem quer aprender a fazer empanada e ganhar dinheiro com empanada. Tá bom? Tá? Eu vou falar uma coisa aqui que eu vou deixar muitas pessoas até frustradas. Eu ganhei mais dinheiro com empanada que com pizza, tá? Você fala assim, financeiramente, retorno pra mim, retorno, dinheiro, grana, a empanada me deu muito mais dinheiro que pizza. Nem se compara, tá bom? Nem se compara, muito mais. Ó, só que tipo assim, eu gostava muito de fazer pizza, eu sou apaixonado por pizza, eu queria fazer pizza. É coisa de paixão, entendeu? Aí por um tempo eu consegui conciliar os dois. Fazia empanada e fazia pizza, era muito desgastante. Muito cansado. Ficava muito cansado mesmo. Tá? Vamos lá. O Johnny diz assim, ó. Tô magro nada, sou bem grande. 1,80m, 95kg. As pizzas não me deixam perder peso. Nada, cara, nada, tá bom. 1,80m, 95kg, tá bom. Tá bom pra caramba. O Alexandre Simone aqui, ó. Dizem que na Itália as pizzas napolitanas não são tão redondas assim, é verdade? Verdade.
Se você pegar as pizzas lá da Michele, elas são bem esticadas, tortas, assim, é o jeito deles. Entendeu? É o jeito deles, tá? O Éder Melo aqui tá dizendo aqui. Aqui, ó. A mãe na zona e o pai vem de espetinho lá na frente. Tamo junto, velho. Essa é boa, hein? A mãe na zona e o pai vem de espetinho na frente da zona. Ai, ai, ai. O Carlos tá dizendo assim, ó. Tô na live, meu parça. Valeu, Carlos. Abração. O dono da pizza aqui. Maravilha, obrigado. Fique à vontade, meu amigo. Seja bem-vindo aqui à nossa live aqui, ó. Que é um papo aberto sobre pizza em alto padrão. Tá bom? Marcos Vinícius aqui, ó. Boa noite, Rogério. Live muito boa, como sempre. Parabéns. Boa noite, Marcos Vinícius. Muito obrigado, cara. O Valdemir Tedesco. Estamos juntos em mais uma live. Juninho, Rogério, posso fazer um blend de farinhas de fábricas diferentes? 1 quilo de Venturelli, 1 quilo de coco. Qual o tempo de maturação ideal? Juninho, claro que você pode fazer. Isso é livre, cara. A gastronomia é uma coisa livre, tá? A gastronomia é uma coisa livre. Você pode fazer à vontade. Alterações, mudanças. É arte. Gastronomia é arte. E a arte não tem regras, tá? Não tem regras. Você pode fazer, mete a mão aí, muda. Sabe? Quantas coisas foram criadas a partir de erros, né? Por exemplo, o petit gâteau foi um erro. Várias outras coisas foram coisas que foram tentativas de fazer uma coisa e deu errado e ficou bom. Tá? Então, se a gente não errar, como é que vão surgir coisas novas? Tá? Bom, você pensa que pensa assim, ó, a Venturelli é uma farinha muito boa que aguenta 24 até 48 horas. Legal. Você põe uma cuoco, ela vai ficar mais forte ainda, né? Então você pode chegar a 72 horas aí, legal. Entendeu? Fica bacana. O Carlos está dizendo assim, ó. Sempre estou acompanhando suas técnicas e vídeos. Obrigado, Rogério. A cada dia estou melhor. Porra. Isso eu fico feliz, cara. De ajudar dessa forma. A Sidneia Lago. Aqui em casa agora sempre tem pizza no Grânquio. Uma delícia. Ô, Sidneia, obrigado. Marcos Vinícius aqui, ó. Já faz um tipo de cornicione no profissional? Já fez um tipo de cornicione no profissional? Já, lógico. Com certeza. Tá? O cornicione. O que é o cornicione? Cornicione é a borda da pizza pinflo, né? Tá? E o que seria cornicione? É como se fosse uma moldura. Entendeu? Eles dizem assim como se fosse a moldura da pizza, cornicione. O Francisco Arajaci, boa noite. Devagar estou introduzindo a pizza artesanal aqui na minha cidade. Acho que estão entendendo que é a melhor opção. Francisco, é uma doutrinação. É uma coisa que você tem que fazer aos poucos. Você tem que doutrinar as pessoas a isso, tá? É uma coisa que dá o trabalho de fazer, entendeu? Não é fácil, mas fica muito legal. As pessoas vão entendendo, vão gostando. Depois, ó, depois você domina o mercado. É só você, tá? É só você. Bom, gente, vamos partir lá para fazer o nosso sorteio, né? O pessoal tá aí. O Alexandre Boff aqui, ó. Rogério, poderia falar um pouco sobre o tempo de fermentação em temperatura ambiente, maturação em temperatura controlada? Geralmente eu faço o bolhamento após a fermentação. O Alexandre, isso aí é uma coisa que você pode fazer. Eu acho legal você fazer ambas as possibilidades. E testar o resultado, né? Porque como é um produto que você vai introduzir às vezes, acho que é legal você ver o resultado de um e do outro, tá? Você tem diferentes resultados em um e o outro. Por exemplo, uma massa que você acabou de fazer ela, deu só o tempo da puntada lá de um curtinho, tipo 1 hora, 2 horas, e já bolei, já coloca na geladeira, ela vai durar mais tempo na geladeira, tá? E você vai precisar tirar ela com mais tempo antes, né? Para ela poder desenvolver, para você abrir. Uma massa que você dá uma puntada longa, espera ela fermentar 10, 12 horas, todas elas ainda na massa inteira, né? O pessoal fala bolão, acho feio esse nome, bolão. Acho feio pra caralho. Entendeu? Parece bolão, sei lá que porra de bolão. A massa inteira, fazer uma puntada longa na massa sem mexer nela, aí o que acontece? É uma massa que você vai colocar na geladeira, você já vai ter menos tempo de fermentação, ela vai aguentar menos tempo na geladeira. Tá? Para o processo mais curto, né? E outra, na hora de tirar ela da geladeira, é mais curto também o processo de ela entrar, né? Já no, no, no,
assim, no perfil certinho para poder abrir. Você precisa tirar ela da geladeira e esperar ela entrar na temperatura certa para abrir, ela dar uma desenvolvida. Não é ter entrar, a gente fala assim, entrar em temperatura ambiente. Não precisa entrar em temperatura ambiente, ela precisa dar uma desenvolvida, entendeu? Aí você vai ver como que você quer essa desenvolvida. Se você quer umas bordas mais altas, os cornichones mais altos, você deixa ela desenvolver bastante. Massas muito desenvolvidas vão dar bordas maiores. Massas que ficar bem achatadinha no potinho ou na caixa, essas vão desenvolver menos. Entendeu? Então, tudo isso são coisas que você tem que ir testando e incorporando na sua técnica, e montar a sua própria técnica. Tá? Matheus Firmo está dizendo aqui: nossa, Matheus Garbi, época boa mesmo, pizza Flix excelente, muito bom. Matheus Garbi aqui, ó: Rogério, agora vamos ter aquelas lives gostosas com pizza, pizza Flix e época boa, hein? Quem sabe volta essa época nova? Claro que volta. Volta fácil. Viu, Matheus? Volta fácil aí, cara. Entendeu? Agora com mais tempo, né? Pô, imagina, cuidando de um monte de coisa ao mesmo tempo ficava difícil, né? Agora a gente vai fazer um negócio legal. Agora, quando eu lançar o curso de empanadas, eu vou fazer um dia empanadas lá no meu condomínio aqui. Vou mostrar pra vocês como que vende empanada rápido e fácil. Entendeu? Como eu falei, eu sou apaixonado por pizza. Entendeu? Acho que isso é uma coisa que não preciso nem ficar falando muito pra todo mundo, né? Todo mundo sabe. Mas comercialmente, pra alguns tipos de pessoa, a empanada dá muito mais certo. Se você mora num condomínio legal, que tem bastante gente aí e tal, as empanadas elas arrebentam. Muito mais que a pizza. Muito mais que a pizza. Nem se compara. Entendeu? E o retorno, meu, é assim, ó. Ó. Volta muito dinheiro. Ó, vou te falar. Eu contei história pra vocês das minhas empanadas, né? Eu queria fazer pizza no condomínio. Tinha montado uma pizzaria na rua, que era a Carretinha. Quem ainda não viu, tem no Instagram, Carretinha Pizza, procura lá. Vocês vão ver, eu montei uma carretinha de pizza artesanal na rua, com forno a lenha. Eu que fiz o forno. E era um negócio sensacional. E eu cheguei a vender 100 pizzas numa noite. Tá? Na rua. Né? Aí não deu certo o negócio. Aí eu fui, falei, meu, o que eu vou fazer agora? Eu morava num condomínio grande, mais ou menos 1.000 moradores, quase 300 apartamentos, de um padrão bacana. Né? Aí eu falei, pô, vou fazer pizza aqui. Ninguém faz pizza aqui. Né? Tinha gente vendendo, tipo, bolo de pote, aquelas coisas assim, mais basicona. Eu falei, caraca, ninguém vende pizza aqui. E todo mundo come pizza, porque eu ia na portaria, toda hora vinha 10, 20 motoqueiros entregar pizza lá. Entendeu? Aí o cara tem que descer do condomínio dele lá na portaria buscar pizza. Eu falei, cara, eu tô aqui dentro. Se eu vender pizza aqui, eu vou estar dentro do condomínio, eu vou entregar na porta do cara. Meu, olha a comodidade. Tipo assim, comecei a pensar nisso. Só que eu não tinha um forno, eu não tinha grana pra comprar um forno. Entendeu? E precisava de um forno legal pra fazer isso. Tinha que ser um forno elétrico, né? Ou um forno a gás. Entendeu? E eu não tinha grana pra comprar um forno. Eu tava vindo de um negócio que não deu certo. Pouco dinheiro que eu tinha, eu meti lá, perdi tudo. E aí a Dani falou pra mim, porra, você não faz as empanadas? Né? As suas empanadas são maravilhosas, meu. Faz empanada, acho que vai cair com uma luva aqui, ó. Puta, verdade, fazer empanada. Aí eu fui lá, comprei 2 quilos de farinha, banha pra fazer a massa e tal, carne pra fazer. Comprei as coisas no mercado lá, gastei, sei lá quanto, R$70, sei lá, R$60. E fiz as empanadas. Eu vou fazer as empanadas aqui. Uma parte a gente comeu e eu coloquei mais ou menos umas 50 empanadas à venda. A R$5 cada uma. 50 empanadas à venda. Coloquei no grupo do condomínio, né? Todo condomínio hoje tem grupo, todo. Você entra no Instagram, você põe lá o grupo do... todo mundo tá no grupo do condomínio. Tirei as fotos aqui, tal, tirei fotos, mandei no grupo. Pessoal, aí ó, empanadas argentinas artesanais, quentinhas, acabei de fazer. Quem quiser, já tinha deixado tudo pronto. Quem quiser, entrego agora aí pra vocês, R$5 cada uma, tal, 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 tal. Meu, falando sério, 10 minutos eu vendi 50. 10 minutos. 10 minutos, R$250. Aí tirou 50, 60 pau, ganhei 190, R$200 de lucro. Entendeu? Mais ou menos isso aí. Tira o gás também que eu usei, mas é pouco. Foi no fogão de casa mesmo. Entendeu? Olha isso.
Tem gente às vezes que tem que andar de Uber o dia inteiro pra faturar isso. Em 10 minutos eu fiz ali e vendi, né? Claro que demorou um pouco mais pra fazer, mas não foi tanto tempo. Foi rápido que eu fiz, né? E dali eu comecei a fazer, todo dia. Entendeu? O pessoal amou, começou a dar feedback. Nossa, amei, adorei, nossa, maravilhosa, não sei o quê. Entendeu? E aí eu fui fazendo. Né? No outro dia eu fiz um pouquinho mais. Com algumas semanas fazendo, 2, 3 semanas, eu tava fazendo 200 por dia. 200 empanadas a 5 reais todo dia. R$1.000 de faturamento todo dia de empanada. R$1.000 todo dia de faturamento. Tirava o que gastava, dava ali uns R$700 limpo todo dia. Todo dia, de segunda a segunda. R$21.000 no mês. Entendeu? Todo dia. Sabe por quê? A pessoa fica viciada naquilo e a pessoa não come uma só. Cara, eu comia, eu vou falar pra vocês, eu engordei 25 quilos. A maior parte foi com empanada, porque eu não consegui. Eu consigo resistir para de pizza, eu não consegui resistir para de empanada. Uma empanada. Eu não conseguia resistir a empanada. Entendeu? Na hora que começa a comer, eu comia 6, 7, 8. Uma delícia. Com pimenta, com molhinho. Puta que pariu. Tá? Aí eu vendendo empanada, entendeu? Aí eu comprei meu forno e comecei a desenvolver o meu forno que eu vendo hoje. Entendeu? Foi quem pagou. Quem pagou todo o processo de desenvolvimento da Dracarys de Overnight foi as empanadas. Entendeu? Foram as empanadas. Então eu tenho um carinho muito grande por esse produto. É um negócio que não é muito saturado, tem tudo que é canto, não tem. Né? E as pessoas, quando experimentam, ficam enlouquecidas. Quando é bem feita, né? Porque não é um salgado de padaria. Tem que ter o jeito certo de fazer, tem umas técnicas. Tá? E é nisso que o curso vai abranger. Eu tenho certeza que vai ajudar muita gente que tá precisando ganhar uma grana extra aí, ó. Bomba! Vamos lá. Quase aqui, ó. Vamos fazer esse sorteio logo. Pera aí. Alexandre Simone, Eder Mello, aqui, ó. Alexandre Boff. Rogério, poderia falar um pouco sobre fermentação? Ah, já falei. É, o Matheus Fimo. É, nossa, Matheus, aqui, Sgarbi. É, época boa, mesmo Pixaflix, excelente, muito bom. Ainda quem não viu, veja, certo? Matheus Filho tá falando pro pessoal ver aqui. Pizzaflix foi muito legal. Inclusive, Pizzaflix é um dos temas aqui, né? Que a Infinity quer fazer ela bem bolada, assim. Ela bem elaborada. Ela tem esse plano de fazer isso comigo. Ela quis fazer a parte do reality. Fez uma reportagem, tipo um documentário da minha vida. E estão pensando em fazer... Querem fazer esse Pizzaflix aí. Ficaram apaixonados pelo Pizzaflix, viu? Vamos lá. A Sidnets, que é a Farinha Ventura é 10. O Marlos Neto. Rogério, vou testar uma massa com wasabi. Olha a ideia, hein? E a cobertura vai ser de salmão. Vou patentear essa parada se der certo. Hein? É, patentear porque o pessoal copia na cara dura. O Daniel Versosa aqui, ó. Tem 3 irmãs que vendem empanadas em Buenos Aires. Las Chicas é de lá e de Las Tres. É muito top. Nunca comi, mas só pelo vídeo que já assisti hoje deu pra saborear. Nossa. Nem me fala. Tô morrendo de fome ficar falando de empanada aqui, mesmo. O Valdemir dizendo assim, ó. Fiz um teste com fermento seco e com fermento fresco no mesmo dia. Porém, o fermento seco não desenvolveu tanto. Será que o fermento seco estava com problema? Ou realmente tem essas diferenças? O grande problema de usar fermento seco é que você não consegue saber quando ele está estragado. O fermento fresco, você vê ele já cheio de fungos. Você fala, não vou usar. Você vê ele preto, cheio de fungo. Ele está com aquela pastinha clarinha, né? Então aí você vê. O seco, quando ele está ruim, estragado, você não consegue. Aí às vezes você precisa, às vezes você dá uma ativada com água. Você pega... põe um pouco na água, mistura, né, e põe um tiquinho de farinha, vê se ela dá uma reação no seco, para você não perder. O Marlos está falando aqui, salmão com Filadélfia, cobertura. Ó, os caras estão viajando aqui nas pizzas aqui. Ó. O Marcos está dizendo assim, ó, a venda de pizza lá do Pizza Fix continuou? Bom, ninguém quis continuar, eu mesmo não tinha como continuar, né? Ninguém quis dar continuidade. Rafael Oliveira, Rogério, você tem alguma dica para que a pizza congelada chegue perto da pizza que a gente faz para comer na hora? Bom, tudo que é congelado perde qualidade, né? Não fica mais a mesma coisa.
Entendeu? Se você fizer bem feito, embalar bem embaladinho, talvez não perca tanta qualidade, mas ficar perto nem não fica. O Aurélio tá dizendo aqui, ó, boa noite, galera. Rogério, muito legal ouvir suas histórias e experiências. Legal. Outra coisa, gente, em breve vou estar montando um podcast aqui, né? Agora que eu tenho um estúdio top, ó, tô chique pra caralho. Vocês não têm noção, aqui tá chique demais, meu. Entendeu? É, falta só alguns detalhes pro podcast, eu preciso de mais duas câmeras, entendeu? E custa caro pra caralho. Nessa crise tá difícil, né? Mas eu vou montar um podcast bem bacana. Vai ser um outro canal, não quero misturar, porque não é uma coisa totalmente envolvida com pizza. É um podcast que eu quero falar, conversar com pessoas normais que tenham histórias interessantes, né? Porque o pessoal faz podcast e só leva gente famosa. Mas tem muita gente anônimo que tem muita história legal, né? E você poder explorar isso das pessoas, acho muito muito bacana, um papo, um bate-papo. Eu acho que tem gente que gosta disso. Eu adoro isso. Eu adoro, né? Eu não faço essas coisas por dinheiro, porque eu não ganho nada nesses vídeos aqui. Isso aqui não tem monetização. Não pretendo também ter no podcast. É uma coisa que eu faço porque eu gosto, tá? Mas aí eu vou convidar pessoas do meio de todos nós, de vocês, para participar, entendeu? Pessoas comuns com histórias incríveis, entendeu? Eu acho que bacana. Eu quero trazer um lixeiro aqui, um gari, entendeu? Para me contar coisas que, sabe, diferenças que ele passou, para mostrar para vocês um outro lado de algumas coisas, entendeu? Convidar várias pessoas que estão aqui para participar. Em breve isso, tá? Muito em breve. Vamos lá. O Alexandre diz assim: em 2019, o preço de uma chapa perfurada de inox 304 com 600 de largura, 600 milímetros por 1.100 de milímetros de comprimento e 3.000 de espessura custava R$ 700, agora custa 1.250. Para você ver, cara, como que disparou os preços das coisas. O Nilson Mantovani, show. O Reginilson chegou. Chegou, seja bem-vindo, Reginilson. O Valdemir Tedesco, já tem o valor do curso das empanadas? O Valdemir, não tem o preço certo ainda, mas vai custar algo entre 300 e R$ 400. Pode ser parcelado em 6 vezes no cartão. Fica eternamente disponível para a pessoa, entendeu? Sabe? Algo em torno de 300 e R$ 400. Por aí, nessa casa aí, entendeu? Não é nada muito caro e também não é nada de graça, baratinho também, porque é um negócio muito bacana que não é para qualquer um ter acesso também, não, tá? É uma coisa assim meio diferenciada. Mas também você vai fazer parada. Se você não tirar esse dinheiro na primeira semana de venda, meu, você é que você não quis fazer o trabalho. Entendeu? O Bruno Tonel, acabei de chegar. Você tem curso de pizzas? Oi, Bruno, eu não tenho curso de pizzas, tá? Acabei de explicar aqui que é uma coisa que já tem muito no mercado. E eu não queria ser mais um, entendeu? Eu vou lançar um curso de empanadas argentinas, que é uma coisa que eu amo muito, que eu gosto de fazer e que faço muito bem feito. As minhas estão entre as melhores que eu já comi na minha vida, entendeu? Amigos meus argentinos, que acostumado a comer as melhores empanadas que tem, então viram e falaram: meu, mesmo padrão das melhores, tá? Um negócio muito top mesmo, né? Mas se você quiser fazer um curso de pizza, eu indico o curso do Patrick Catapano, eu indico o curso com o meu amigo Dani Branca, eu indico o curso com o meu amigo chefe José Carlos. Eu indico um curso com André Guidon na VPN. São cursos muito bons. Se você pensa em fazer um curso presencial, então melhor ainda, tá? O Rubens Costa, boa noite, Rogério. Sabe dizer se fermento fresco pode congelar? Pode congelar sim, tá? Pode congelar. Aqui o Felipe tá falando assim: pode pizza. Então, Felipe, eu não quero uma coisa assim focada na pizza. Eu quero fazer uma coisa diferenciada que eu possa explorar outras coisas, né? O Marcos Neto aqui, ó. Mas eu estou com fermento natural congelado há 2 meses. Realmente mudou a coloração. Não tá mais clarinho. É, mas funciona, que é uma beleza. Tiro umas lascas e volto pro congelador. Aí, legal. O Maia Pizza Artesanal fala: Rogério, boa noite, meu amigo. Fala, Maia, meu amigo. Pizza Artesanal, grande abraço para você também. Bom, vamos lá, gente. Vamos fazer o um sorteio logo. O pessoal tá esperando aí, né? Já tá aqui já 20 para as 10, entendeu? Então vamos lá, chegou a hora da gente fazer o nosso sorteio, tá? Como é que funciona? Eu vou passar aqui para uma tela onde vocês vão ver toda a minha movimentação do que eu vou mexer aqui no computador,
tá? Agora, tudo que eu fizer aqui vocês vão ver. Vocês estão vendo aqui, eu tô aqui no, na minha plataforma de OBS, tá bom? Então vocês estão vendo aqui, é o programa que eu uso para transmitir a live aqui para vocês, entendeu? Que é bem legal. Isso aqui foi o meu amigo Perrote, acho que tá só de um lado, ó. Vou colocar dos dois lados aqui. Aí, o meu amigo Perrone, ele me ajudou muito no começo para poder configurar isso aqui. No começo, tudo no começo é difícil, né? Queria agradecer aí, mandar um abraço pro meu amigo Eduardo Perrone. Então aqui, tudo que eu fizer aqui, agora, vocês vão ver, tá? Beleza? Então, o que que eu faço? Eu tenho aqui um bloco de notas, tá bom? Onde tem todos os nomes aí das pessoas, eu já copiei, mandei um Ctrl C aí, né? Aqui agora eu vou entrar aqui. Eu tenho. Eu tenho aqui agora. Vou entrar aqui no sorteio de nomes, no sorteador aqui da internet, tá bom? Aqui eu vou preencher aqui com todos os nomes, entendeu? Aí eu clico aqui sortear aqui, eles vão me dar aqui os nomes que estão aqui, tá? E aqui, ó. Quando eu clicar aqui em sortear agora, vocês vão ver, né? Vocês vão ver o nome do ganhador, tá bom? Lembrando que isso aqui é uma forma da gente fazer interação, eu sempre faço, né? Torçam e simplesmente sejam honrados em parabenizar quem ganhou. A pessoa que for sorteada aqui é obrigatório estar na live presente. Tem 5 minutos para a pessoa aparecer aqui, tá? 5 não é muito, 2 minutos. Entendeu? Então eu vou colocar o nome da pessoa, esperar um pouquinho e fazer uma contagem. Se a pessoa não estiver aqui, nós vamos sortear outro. Essa é a regra do nosso sorteio sempre, tá bom? Esse é um sorteio que foi feito exclusivamente para quem tem Fornos, Dracarys ou Venarte. A gente eventualmente faz sorteios também para pessoas que não têm forno nenhum, entendeu? Então, quem você que está aqui agora na live não tem meu forno, não é um cliente nosso ainda, tá? Mesmo assim, a gente vira e mexe e faz sorteios também. Só que é uma coisa que de vez em quando a gente faz algum sorteio exclusivamente para um dos nossos clientes, que é no caso hoje, isso aqui, tá bom? Algumas pessoas mandaram o vídeo muito em cima da hora, não entrou, entendeu? Já tinha feito toda a parte de configuração de tudo, tal, entendeu? E eu vi todos, alguém, tem pessoas que marcaram aí. Ah, mas eu marquei. Deixou o perfil trancado, não consigo ver, não entrou, tá? Então não é todo mundo que entrou, não. Tinha que estar certinho, entendeu? Tinha que estar com o perfil aberto, eu cliquei lá, a pessoa me marcou, ou a pessoa compartilhou comigo lá, tá? Eu cliquei para ver se estava lá mesmo, entendeu? E eu coloquei aqui os que estavam. Teve gente que eu falei que às vezes não sabia, errou, né? Colocou errado, mas na próxima acerta, tá bom? Então, na hora que eu clicar aqui agora, vou aqui escolher aqui, vamos sortear aqui. Lembrando que o vencedor vai ganhar esse forno está em produção. Eu não tenho, a gente não existe fornos à pronta entrega, são fornos todos que estão em produção. Tá? Um forno que vai ficar pronto em mais ou menos uns 30 dias, tá? Junto com a leva que eu lancei, né? Eu fiz uma edição limitada do Grankyo novamente, entendeu? E pum, vendeu 3 dias, 20 unidades, 3 dias. Eu fiz aí, mas eu mandei produzir 21, que um era para um dos nossos aqui clientes que vão se sortear. Quem ganhar o forno pode vender se quiser para alguém, não tem problema, não vou ficar chateado, tá? Tem gente que já tem, não tem problema, faz o que você quiser. A partir do momento que você ganhou, o forno é seu. O forno vai ser enviado para qualquer lugar do Brasil sem custo nenhum, tá bom? Tá? Não é tipo assim, ó, você ganhou o forno, tem que pagar o frete. Não, aqui ganhou tudo, entendeu? Ganhou tudo, tá? Vai tudo, entendeu? Vai o forno para casa da pessoa, vai receber em casa, com nota fiscal, com garantia permanente, como todos os nossos fornos têm, garantia permanente pro resto da vida. Você compra o forno agora, dá um problema daqui 10 anos, a gente vai resolver problemas para você, tá bom? Fique tranquilo, que aqui a empresa ela ganha muito fazendo isso, tá? Cada cliente que tem um problema e a gente resolve, vira mais 10 compras novas depois. Porque problema, todo mundo pode ter algum problema com alguma coisa. Resolver é só para os fortes mesmo, tá? Chegar e fazer, eu vou lá e resolvo, entendeu? Nós resolvemos os problemas dos nossos clientes. Beleza? Vamos lá? Vamos sortear então? Chega e fala, Rogério, você fala pra caralho. Meu, sorteia logo essa porra aí. Vai, vamos sortear? Sortear o nome, Fernando Oliveira. Fernando Oliveira. Fernando Oliveira. Vamos ver se Fernando Oliveira está na live. Se estiver na live, Fernando Oliveira
diga presente. Presente, eu estou presente. Cadê? Vamos aqui pôr aqui o main. Fernando Oliveira, se estiver presente, peraí que eu vou colocar aqui na nossa live do YouTube. Acho que tá aqui. Fernando Oliveira, vamos lá? Tá presente aí? Aqui! Já tá aqui, ó. Fernando Oliveira, presente. Ó, rápido no gatilho. Fernando Oliveira tá aqui, ó. Tá aí, ó, ó, ó. Em cima. Fernando, cara, parabéns, tá? Meus parabéns mesmo pra você, tá bom? É o que todo mundo tem que desejar, né? Que tem gente que fica com aquele negócio de não aceitar. Ah, mas não sei o que. Não aceitar. Parabéns, Fernando, tá? Parabéns pelo prêmio, entendeu? Nós vamos agora entrar em contato, tá? Peço que você entre em contato, você como você tem o forno, você entre em contato com a Dani, manda mensagem lá no nosso WhatsApp, tá? Oi, Dani, eu sou o Fernando Oliveira que ganhei. Ela vai ver, tem nota fiscal lá no seu nome, provavelmente, você já tem forno, né? E a gente vai mandar pra você um forno, um granito pra você fazer o que você quiser. É um presente da Overnight pra você, tá? É um presente pra você presentear alguém, pra você usar ele como backup, pra você fazer o que você quiser, pra você fazer uma grana, pra você fazer o que quiser. É um presente que vale R$1.990, dois pau, tá? Então, presentão, é um presentão, tá? Lembrando que a gente aqui já deu presente de R$13.000, a gente já sorteou aqui, deu premiação, cachaçinha aqui, ó, mais um tiquinho. R$13.000, a gente já deu um forno Dracarys profissional elite, custa 13 pau, entendeu? Então a gente não tem miséria aqui, entendeu? A gente faz tudo por vocês, pra ter um negócio bacana, pra ter uma interação legal, os clientes bacana. Vocês são todos, vocês são merecedores, porque são clientes, seguidores, amigos, todos muito bacana, tá? Essa turma que a gente criou aqui é uma turma muito bacana, entendeu? É refinado o negócio. Não tem aquela quantidade, eu não tenho 1 milhão de seguidores, mas eu tenho pessoas aqui que são maravilhosas, pessoas legais, educadas, entendeu? A gente bate papo aqui. Os chatos que tinha no começo não entram mais, entendeu? Não entram mais, não tem moral aqui, né? Aí vira uma coisa bacana aí, ó, entendeu? Aí todo mundo te parabenizando, Fernando, ó, tá? Presentaço de verdade mesmo, nossa, foi legal mesmo, hein? Aí, ó, todo mundo parabenizando, galera, muito bacana. Rogério, valeu, obrigado novamente. É show, a live top. Vou passar mais uma vez um videozinho aqui que tem um pouquinho do vídeo de cada um. Deve ter aqui o Fernando aqui, né? Vamos lá? Vamos passar aqui o videozinho de novo? Vídeo dos fornos aqui. Vamos lá? Olha aí. Alegria com o grande na mão. Beleza. Ó, show. Ó o grande, ó. Pai e filho, ó. Olha, ó a propícia vermelha, ó. Ó a camisa do Flamengo e o grande. Aí, ó, show de bola, ó. Matou ele, ó o grande. Ó a pose, ó, de chefe, olha, de cunerão. E com os braços em cima, hein? Se fosse o outro, tava com o braço queimado. Se fosse outro, tava com o braço queimado. Ó o Matheus Sgarbi. Show de bola. Olha que pizza linda, olha aquele crank ali, ó. Olha meu amigo Landau aí, ó, no profissional dele. Olha que top, ó. Olha essa pizza mesmo, Landau. Ah, 413 no Nero. Olha a Fernanda. Que legal. Gente, muito bacana. Queria agradecer muito vocês aí por contribuírem a gente a fazer esse trabalho maravilhoso. Deixa eu ver o que o pessoal tá falando aqui, ó.
Olha, galera, aqui, vocês são muito carinhosos comigo também, viu? Parabéns, Rogério, aqui por essa iniciativa. Tu és o cara, meu brother. Obrigado, Nilson. Valeu, Rogério. Obrigado novamente. Todo mundo agradecendo. Muito obrigado. Quem sabe não ganharia ou se o Thiago se for, só assim ganharia uma grana. É, Jaime, tenta de novo. Uma hora pode ser você. Gabriel da Cunha, parabéns, Rogério. A Bruna aqui batendo palma. Oi, Bruna. Marlos Neto, valeu, família. Oven. Live pura arte. Obrigado, Marlos. Daniel Versão, Rogério, faz as empanadas no Grankio pra gente ver fazer. A Rosana D'Amico, boa noite, Rogério. Até a próxima live. Boa noite, Rosana. Nilson Mantovani. Valeu a pena só de estar no vídeo. Valeu, Nilson. Que legal. Nilson Mantovani Filho aqui. Uhul! O Jaime Silva, muito top sua live. Parabéns, parabéns. Pessoal, muito obrigado a todos vocês. Espero que vocês tenham gostado da live de coração. A gente vai ter em breve mais e mais conteúdo. Em breve aqui, ó, muitos vídeos maravilhosos aqui nesse lugar gostoso aqui, né? E vou estar aberto para receber vocês aqui pra gente fazer vídeo junto também. Quero muito isso, tá? E tamo aí, tá bom? Quem quiser fazer encomenda de um forno, vou colocar aqui nosso contato de novo para vocês, rapidinho aqui, ó. Ó, ó. Tem que passar público, né? Senão a Dani briga. Viu aí? Entra no nosso site, lá tem o contato, você pode fazer o pedido, tem os valores dos fornos, tem os valores, tem as informações todas técnicas, tá? Você decidir, já entra ali em contato, já começa a sua negociação. Nossos fornos são artesanais, tem um tempo de produção, mas são fornos feitos com muito carinho e tem garantia permanente pro resto da vida. Enquanto nossa empresa estiver funcionando, todos os nossos fornos estão garantidos. Tá? Então você não está entrando em furada, você está entrando numa coisa correta de uma pessoa que preza por uma coisa correta. Certo? Uma excelente noite para vocês. Espero revê-los em breve, tá? E quem não me segue no Instagram, segue no Instagram, tá? Rogério Silva Fornos e Overnight Fornos, tá? Entra lá, segue no Instagram, que eu sempre coloco o dia inteiro publicando stories, essas coisas, tá bom? Ah, e outra coisa. Tem quem não me segue no TikTok, meu TikTok tem coisas de pizza, tem outras coisas. Opa! Tem coisas diferentes também, tá? Não é só pizza, não. Lá é uma coisa mais misturada. Aí eu ponho meus cachorros, ponho pizza também, entendeu? Ponho algumas coisas dos fornos, tá? Quem não segue no TikTok é Rogério Dracari 02. Arroba Rogério Dracari 02. Tá bom? Beleza? Um abraço a todos vocês. E até a próxima, gente. Valeu!